Bem-vindo você que nos assiste. Você está acompanhando aqui uma gravação de um evento que é a banca avaliadora dos formandos da segunda turma de formação de Playmasters do Instituto A Jogada. E antes da gente apresentar os trabalhos dos alunos, eu vou fazer aqui uma compilação, um resumo de tudo que a gente viu ao longo desse curso e também um pouco daquilo que o Instituto está propondo, né, está entregando como inovação no sentido da reinvenção da ideia de uma academia, né? Então, o Instituto A Jogada até o momento, a gente entende, eu acredito que é o primeiro instituto de gamiologia do Brasil, ou quem sabe do mundo, porque nós somos os primeiros a aplicar, né, essa noção, essa visão da realidade como um jogo para reconceber, reentender tudo a respeito da ciência, da civilização, e é mais ou menos sobre isso que eu vou comentar nessa fala, né? E é óbvio que esse diálogo sobre o que é ser um playmaster, ou seja, o que é ser um mestre de RPG, que com a nossa metodologia tem a capacitação para ajudar empresas, equipes, indivíduos a alcançar suas metas usando um recurso narrativo, né, e a mecânica de jogo como ferramentas para que a pessoa consiga ver o seu processo evolutivo de fora, né? Então, essa questão a gente responde indo até os primórdios, né, da onde a gente entende, da onde a gente reconhece o começo do conhecimento, da civilização, né, pela pergunta o que é ser um mestre. E isso é abordado ao longo do curso, apresentando a ideia de a informação como algo que, por natureza, é passível de uma hierarquia. Existe uma hierarquia dentro da informação, ou seja, existem conhecimentos superiores, medianos e inferiores, e a gente vê esses princípios da gameologia no, numa análise mais antiga, desde o Egito Antigo, né, quando ciência ainda era chamado de alquimia, ou depois na Grécia chamado de metafísica. Hoje a gente parece que está reconectando com esses assuntos pelo conceito de física quântica ou mecânica quântica, né? E o Instituto A Jogada, como Instituto de Gameologia, está justamente assumindo essa tarefa de aplicar esses princípios, essas noções de física quântica ou de mecânica quântica sobre coisas do cotidiano, demonstrando o quão revolucionário é essa noção quando a gente aplica ela no nosso dia a dia. Então, no Egito Antigo, existia uma religião chamada de Caibalion, e escolas, né, que talvez seja a origem da academia, as chamadas escolas de mistérios. E um sacerdote, né, um estudante de uma escola assim, ele ia visitando templos que ficavam em cada ponto do Rio Nilo, né, que a gente sabe é o maior rio do mundo, e ele visitando esses templos, ele visitava templos dedicados a deuses, diferentes deuses, e tinha que resolver enigmas. E conforme ele ia respondendo, né, tentando resolver esses enigmas, ele ia desbloqueando níveis da inteligência dele, ou chakras, como a gente entende hoje. E a sociedade egípcia assim era baseada no diálogo, na leitura de oráculos,
né? E, então, assim, isso é sabido, isso é bem documentado, né? Por esse campo da história, né? A egiptologia. E uma coisa que a gente aborda, né, no, ao longo do curso, sobre tudo que envolvia, né, desde essas escolas de mistérios, a alquimia, transformar chumbo em ouro, né, o que, que é a ideia de magia, né, para os antigos, e o que, que a gente pode chamar de magia de fato, no, nos dias de hoje, a gente observa que assim, muito do que a gente. Do que se entendia por magia hoje a gente poderia chamar de informática, né? Porque aquilo que na antiguidade se chamou de oráculo, hoje a gente poderia chamar de computador, né? E o Google a gente até chama mesmo de oráculo, né? E é usado exatamente para as mesmas coisas que foram usados os oráculos desde a antiguidade. E a academia que começou, né, no caso, com os diálogos de Sócrates, com o oráculo de Delfos, né, e depois esse conhecimento que foi passado para um discípulo, um seguidor dele, o Platão, né, que fundou a primeira academia do Ocidente, como a gente assume, né, entende assim, está aí até hoje nas instituições, né, na instituição da academia. Só que, por incrível que pareça, até então não existia nessa instituição uma noção ou uma teoria que propõe que essa instituição, na verdade, é um jogo, né? Que todas as instituições também são um jogo. Apesar que, informalmente, intuitivamente, a gente já trata e joga esse jogo. Então, o Instituto da Jogada talvez esteja inovando nesse sentido de realmente tratar dessas instituições como um jogo e repensar a sua dinâmica, o seu funcionamento como um jogo, assim como também a relação entre mestre e aluno como um jogo que, no caso, o RPG é talvez o jogo que a gente conhece, que propõe a forma mais sofisticada dessa relação, né, que é uma relação de aceleração evolutiva, né? O jogo de RPG é um jogo que ele trata de um personagem que evolui com as experiências e tal, mais ou menos como na academia, um estudante chega à graduação, depois ao mestrado, depois ao doutorado, e a gente aplica tudo isso na prática desde o módulo 2, com uma lição que apresenta uma técnica que eu elaboro um pouco sobre ela no livro, chama Zentralha. A gente aprende a aplicar essa noção desde de dentro de casa, né? Depois a gente estuda também um sistema chamado Eneagrama da Personalidade. A gente aprende a aplicar esses modelos, esses sistemas, na construção, na formação de espaços de trabalho, né, desde dentro de casa, no quarto, na cozinha, no escritório, ajudando a criar ambientes onde você permita um fluxo de energia, né, um fluxo de energia e de coisas que seja mais produtivo, né, mais próspero. Então, nisso a gente pode também fazer um paralelo com uma arte oriental, o I Ching, né, o Feng Shui, que também tinha um pouco disso, né, dessa aplicação dessa talvez desses mesmos princípios, só que por uma perspectiva oriental. A gente também estuda como que se aplica isso para a hierarquia da informação, para organizar as nossas bibliotecas, e também entra num tema que é o autoconhecimento, através de um sistema chamado Eneagrama da Personalidade. Eu compartilho um sistema que eu conheci participando de uma escola chamada Instituto Eneasat, fundada por esse senhor aqui, o Cláudio Naranjo, um psiquiatra, psicólogo,
e também um gênio, assim, um cara que era ao mesmo tempo maestro, pianista, músico, assim, um intelecto descomunal e que deixou uma literatura vasta sobre esse assunto, o Eneagrama da Personalidade, e que é essa ferramenta que a gente usa para, como os jogos de RPG fazem, conseguir de modo objetivo nivelar as nossas capacidades internas, né? Nossa inteligência racional, emocional e prática. E no último módulo a gente discute sobre como usar essas capacidades para romper os limites do conhecimento, né? Então aí a gente discute um pouco sobre a dialética, né? E sobre esse processo que é o confronto, a dialética entre as ideias, né? Uma noção aí que vem desde o Platão e a matéria, né? Essa busca por evolução, essa busca por alcançar metas que existe na academia, nas empresas, no mercado, né? No esporte, ela é, no fundo, essa dialética, e a gente discute sobre como isso está contido na elaboração de produtos inovadores, produtos disruptivos, como o case do iPhone, e aí a gente chega no tema do dia de hoje, né, que é essa apresentação das inovações que os alunos produziram com esse projeto, né, com esse processo. Mas antes de abrir para o primeiro aluno apresentar, eu vou dialogar um pouquinho sobre como funcionou essa primeira academia, né, indo no modelo platônico de academia, e o que que a gente acredita que está finalmente conseguindo romper com um modelo, um paradigma, né, nessa época. Nesse século XXI, com toda a tecnologia que a gente dispõe, eu gosto de citar, né, e de fazer essa referência a um dos livros mais importantes da história da humanidade, que é A República, né, um livro escrito por Platão a partir de diálogos que ele teve com Sócrates, e que assim basicamente um manual de instrução política que estrutura a nossa sociedade como ela ainda funciona, né? Então, por exemplo, a instituição do judiciário, né? A instituição dos ministros que tem um notório saber jurídico, né? E essa estrutura hierárquica que a nossa sociedade tem. Veja que no Brasil não existe voto popular para a eleição dos ministros do Supremo Tribunal. Por quê? Porque um diálogo né, entre Platão e Sócrates já explicava sobre isso, né, que no, nesse livro, A República, onde Platão escreve as ideias de Sócrates sobre como deveria ser a cidade ideal, né, o Politeia, né, que é um nome que o nome original desse livro, né, Politeia, que parece Politeia, né, um pouco parecido com rede. Sócrates explicava que para a cidade ser ideal, né, para a cidade a polis ser perfeita, você deveria ter ou reis que fossem filósofos ou filósofos que fossem reis. E aí ele apresenta um sistema, né, que eu considero muito parecido com a nossa ferramenta, né, a geometria da jogada, da mandala, porque ele apresenta um sistema em que a sociedade é dividida em três camadas. Ele explicava que o ser humano, ele tem três tipos de aptidão. Então ele classificava como três tipos de classes de ser humano: a bronze,
que eram as pessoas com aptidão mais para coisas práticas, mais instintivas, né? Muito parecido com o estudo do Eneagrama que a gente desenvolve, e que elas deveriam se dedicar a ofícios mais práticos da sociedade. As pessoas com aptidão mais emocional, elas deveriam assumir as posições, né, as funções mais heróicas da sociedade, então trabalhar na polícia, nas forças armadas, né, e a função mais nobre, que era a ouro, né, ela deveria ser exercida pelas pessoas mais mentais, com mais habilidade para abstração, né, ou para filosofia mesmo. E como que se selecionava essas pessoas? Bom, por uma instituição muito parecida com o que seria a escola pública, né? Quando a criança fizesse 7, 8 anos, ela era entregue ao Estado, né? Parecido com Esparta, que também era uma cidade vizinha, né? E que também tinha essa prática, mas a criança era entregue ao Estado e ela deveria, né, passar por esse processo onde, com as atividades, o Estado ia identificar qual era a aptidão maior dessa criança. E assim se identificava e se capacitava esses seres humanos para atuar em cada camada, né, dessa estrutura, dessa hierarquia. E no centro dessa hierarquia deveria existir uma ideia específica, que é estruturante de todo esse sistema, que é a ideia de justiça. Então, os administradores, os filósofos, eles deveriam ser capacitados a debater o que significa justiça, né, em cada situação, em cada caso, porque é justamente a ideia de justiça que edifica, que cria essa estrutura e faz com que a civilização seja possível, né? Então, isso foi toda uma teoria, uma descoberta filosófica, podemos dizer, que começa aí já desde os primórdios, quando começa a surgir a civilização, né? E Platão, nesse livro, explica, né? E aí eu tenho um pouco de divergência dele, né? Porque ele explica com isso por que que é necessária a hierarquia, né, e por que que você precisa dessa desigualdade entre as pessoas, né, e essas posições de liderança, de administração, devem ser dadas somente às pessoas que comprovam sua aptidão para tomar essas decisões, né? Então, isso explica por que que existe, por exemplo, o Instituto do Concurso Público, né, entre outras instituições que estão ainda aí até hoje. E então Platão, ele não gostava da ideia de democracia, né, do voto popular, porque ele dizia que quando o povo pode votar livremente, a tendência é que ele vote com seus instintos, seus impulsos inferiores, e assim ele vai acabar elegendo políticos com ideias inferiores, e aí a civilização, ela pode ir sofrendo um processo de entropia, né? Ou seja, ela passa a se desorganizar, entrar num caos. Então, da democracia, da aristocracia, você cai para a oligarquia, da oligarquia você acaba caindo na ditadura, na tirania. E esse texto, essa teoria, que tem mais de 2.000 anos, continua atualíssima, né? Para os dias de hoje, porque a gente está vivendo hoje, ela não poderia ser mais atual e mais relevante, né? E ao mesmo tempo que a gente está vendo, né, realmente muito do que o Platão acreditava se confirmando mais uma vez na história, né, isso depois que a civilização grega colapsa, e depois a civilização romana se estabelece e repete o mesmo processo. Deixa eu
adicionar mais uma pessoa aqui. A gente está revendo toda essa esse fluxo e desde que no, na história mais recente, a Revolução Francesa reestabelece essas ideias, né, essas ideias clássicas como a República, e a gente está assistindo essas ideias de novo passarem pelo seu ciclo de vida, a gente também pode estar vivendo um momento de salto qualitativo, né, de evolução dessas instituições. E é por isso que a gameologia virou o objeto de estudo, né, do meu estudo pessoal, e o Instituto A Jogada, né, esse projeto de teste de laboratória de laboratório, né, de uma dinâmica que consiga vencer algumas limitações que existiam desde aquela época. Por quê? Porque, como eu expliquei, Platão, que fundou a academia, ele não tinha como abrir a academia para todos os cidadãos, né? A academia era acessível somente àqueles que podiam pagar, né? Inclusive, isso é um dos diálogos muito interessantes, porque Sócrates, ele tinha uma aversão muito grande aos sofistas, né? Que eu acho que hoje seriam os gurus de marketing que a gente encontra aí no YouTube, né? Que eram caras que não ensinavam efetivamente a filosofia, ou seja, como alcançar a verdade. Eles ensinavam a retórica, né? E faziam isso com foco justamente na renda que era possível se obter dessa técnica, né? Dessa capacidade. Então existe aí uma grande questão, uma questão que vem perdurando por muito tempo, que é se é legítimo cobrar pelo conhecimento, se é legítimo cobrar pela educação, né? E aí justamente nesse ponto que mora, né, a inovação que a gente está, quem sabe, conseguindo validar com o modelo que a gente está testando no Instituto. Porque né, assim, existia uma limitação física, nem todos poderiam estudar na academia, porque senão alguém, quem ia trabalhar, de onde ia vir, né, essas outras necessidades da sociedade. Então a academia não era para todos. Né? E assim permanece. Você vê que em Oxford, em Harvard, em Stanford, Yale, né, todas essas, ou mesmo USP, UNB, essas instituições não estão aí para todos, né? Ou você precisa comprar aquela permanência na escola, ou você precisa conquistar ela por um processo seletivo em que você comprove sua competência, né? Então, aqui nessa turma de hoje, a gente vai apresentar trabalhos que vieram de alunos que pagaram ou estão pagando por essa formação, seja com dinheiro ou seja com serviços, né, que a nossa empresa, falando nesse sentido, precisa para se estabelecer, para continuar crescendo, né? Então, na última turma, a gente recebeu de uma aluna uma plataforma de cursos virtual, né, que a gente vai estar lançando e vai começar a utilizar na próxima turma, e também várias outras contribuições para que o modelo da escola seja possível, né? Então, outras pa pessoas pagaram com dinheiro, outras pessoas pagaram parcialmente com dinheiro, mas todos pagam, né, de alguma forma, né, com esse sistema de créditos que a gente está elaborando. E teve também nessa turma pessoas que pagaram, mas que elas não foram até o fim do curso, né? Nós devolvemos todo o valor que elas pagaram. Por quê? Porque elas, ao longo do curso, demonstraram de diversas formas divergir desses princípios filosóficos, né, ter valores divergentes com aqueles que a gente deseja ter na nossa associação de Playmasters,
E, portanto, não basta pagar para você ter uma certificação do Instituto A Jogada, você tem que efetivamente ter comprovar a sua competência e também a sua honestidade em realizar essa troca, em confirmar essa troca que você faz com a nossa comunidade. Então, isso confirma que o nosso interesse, né, com essa pesquisa é principalmente o de formar transformadores, agentes de inovação, agentes de transformação social, e que o dinheiro para isso ele é importante, ele é necessário, mas ao mesmo tempo ele é secundário. E o que vem realmente em primeiro lugar é a nossa ideia de justiça, a nossa ideia de inovação e de promoção de um novo sistema de estruturas para as instituições e, no caso, a academia, o nosso laboratório, né? Eu considero que quem pagou toda a minha formação e a minha pesquisa com todo esse campo foram vocês, foi a sociedade por meio dos impostos, né, pela formação que eu tive numa universidade pública. E assim, esse tempo todo eu venho tentando fazer com que esse investimento que a sociedade fez em mim, né, minha família poderia ter pago isso, eu não, a gente não tinha dificuldades, limitações para isso, mas mesmo assim eu tive acesso a uma formação, um ensino público, porque ele era o que oferecia mais qualidade, né? Mas, por outro lado, eu carreguei ali um peso nos ombros, uma sensação de dívida que me obrigou, me fez imaginar e perseguir a ideia de um novo modelo. E conforme eu fui pesquisando sobre isso, eu fui vendo como que é profunda essa história das estruturas que criam as hierarquias da sociedade, né? Então, hoje, com a apresentação desses trabalhos, a gente está conseguindo provar um processo de formação e de diplomação dos nossos alunos que ao mesmo tempo acontece num período mais curto, com menos horas de dedicação do que uma graduação normal necessita ou exige, com acesso para pessoas que podem ou não pagar monetariamente por esse estudo, né, que ao mesmo tempo não vende seus princípios por alguém que pague, mas que não esteja alinhado com os nossos valores, e que entrega aquilo que a academia persegue, né, aquilo que é o propósito da academia e é o propósito das instituições e do mercado, em muitos casos, né, que é a inovação no sentido amplo da coisa, a inovação em ideias, a inovação em modelo, a inovação em conhecimentos, a inovação em negócios, a inovação, em síntese, é aquilo que alimenta, né, que faz com que a civilização simplesmente se liberte da repetição de padrões, né, que, como a gente viu aí, e tem visto, eles não são superados sozinhos. Na verdade, conseguir transcender essa repetição em ciclos da história é um processo que exige um esforço sobre-humano para a compreensão de todo esse ciclo, que não é nada simples, nada fácil, e também para proposição e validação, né?
o laboratório de soluções novas, né? No tempo do Platão e do Sócrates, existiam escravos que trabalhavam para que os intelectuais pensassem, né? Hoje não existem mais escravos, né? Mas existem pessoas que não têm ainda acesso a esse tipo de conhecimento, embora a gente também já vive numa época que tecnologicamente a gente tem como dar acesso para todo mundo. E o que bloqueia esse acesso à maioria das pessoas ainda é um modelo, uma concepção arcaica de negócio em torno da educação, e que é justamente o que a gente, com um evento de uma banca avaliadora como essa, a gente está conseguindo provar que é possível sim ser superado. Então, eu vou encerrar agora a minha fala, e eu vou passar a palavra para Ana, que é uma das pessoas que primeiro adotou a metodologia A Jogada e que tem uma experiência muito interessante, que eu acho muito, muito incrível. Com essa metodologia, ela aprendeu tudo de modo praticamente autodidata, mas hoje ela veio aqui se submeter a um rito que a gente está desenvolvendo para que dentro da nossa organização, da nossa rede, ela possa apresentar o que ela desenvolveu com a sua experiência, que no caso é de um evento online, um evento digital com proporções de participantes gigantescas, milhares e milhares de participantes também conseguiram viver uma experiência acadêmica no sentido clássico aí, que volta no Platão e Sócrates, porque ela também soube usar essas tecnologias e usou a gamificação para que essa tecnologia conseguisse engajar e envolver as pessoas. Não é isso, Ana? É isso. Bom, então compartilhe a sua tela com a gente, que eu vou fechar meu microfone e aí você pode assumir, tá bom? Bom. Tá bom, tá aparecendo. Pronto, já estou vendo aí. Ah, então tá. Bom, boa noite. Eu agradeço a todos vocês pela presença e pelo Rodrigo, pela oportunidade de estar apresentando esse trabalho, e é um agradecimento especial porque ao professor Rodrigo, porque esse trabalho que eu conheci, o trabalho dele da jogada em 2015, no Install Day Linux em Brasília, foi algo que propiciou uma flexibilidade ao trabalho de eventos que eu já desenvolvia há 5 anos, que fez com que o evento crescesse e se estabilizasse, ganhasse novos horizontes e continue flexível dependendo das pessoas que estão participando. Esse trabalho que eu vou apresentar é parte de uma tese e organiza os resultados de 16 anos de pesquisa, ensino e extensão que eu vivi na UFMG. A UFMG foi meu primeiro emprego formal, então trata de toda a minha vida como professora universitária. Bem, a tese engloba 2 de 4 livros que eu comecei a escrever em 2017, justamente para propiciar as pessoas que quisessem conhecer a totalidade do trabalho e as metas reais das minhas pesquisas, pudessem ver o todo, porque normalmente a gente publica artigos e artigos só dão pincelada, só vem um ou outro aspecto, são muito específicos. E esse trabalho desde sempre teve essa ideia global, esse um arcabouço, um objetivo muito maior do que simplesmente resolver uma questão teórica ou uma questão prática que a ciência me trazia. Então, o primeiro livro buscou mostrar minha inserção na formação de professores, o segundo trouxe os elos entre pesquisa, semiótica e tecnologia.
passando pela canção e pela educação. De um lado, a formação humana, de outro, a ciência. De um lado, a cultura livre, de outro, a tecnologia livre. Mas que história é essa de livre? Bem, tecnologia não é neutra. Você poderia dizer a mesma tecnologia que criou usinas de bombas e criou bombas atômicas. Então, a tecnologia em si é neutra, é o uso que vai fazer diferir uma da outra. Mas você não vai dizer isso. Você vai pensar um minuto e vai concordar comigo que a energia atômica precisa de tecnologias completamente diferentes para se tornar uma bomba ou uma usina. Ninguém joga uma usina de um avião. A mesma coisa que acontece com aulas e, especialmente durante a pandemia, aulas à distância. Usar tecnologias livres faz diferença porque a tecnologia em si limita o nosso fazer. Próximo slide. Uma tecnologia que acredita que é importante prender a atenção do aluno e encantar os professores para facilitar a apreensão do conteúdo, vai ser linda, luxuosa, muito visual, vai chamar muito a nossa atenção. Vamos nos sentir em casa, vamos nos sentir no nosso lugar de conforto, acreditando numa mentira de um tal de software intuitivo, que na verdade não existe, porque o uso de qualquer software é aprendido, tal como nós aprendemos a caminhar ou colocar meias. Essa tecnologia luxuosa que nos passa a ideia de liberdade, que leva os nossos dados atualmente, como hoje fazem as gigantes Google e Microsoft com nossas escolas e universidades, vinculando tudo que é produzido na universidade brasileira a um banco de dados que é deles, está, na verdade, roubando a nossa privacidade, o nosso direito a sermos donos da nossa própria identidade. E isso é grave, mas não é só isso. Nós escolhemos usar essa tecnologia vistosa em detrimento de tecnologias livres que foram feitas para nos proteger sem nos restringir. E não só. Um exemplo é o Moodle, para o qual eu fiz os desenhos pedagógicos que eu apresentei nessa tese. Vocês sabiam que o Moodle é software livre? Sabiam que o Moodle segue a educação construtivista e suas ferramentas são pensadas para promover a colaboratividade, o compartilhamento, a liberdade de expressão, o empoderamento dos alunos? Está lá, na página do Moodle, para não me deixar mentir sozinha. O professor que usa o Moodle, ele pode usar para dar aulas tradicionais, passa o conteúdo e cobra em provas. Pode fazer isso. O Moodle, inclusive, tem todos os recursos necessários. Mas isso seria o mesmo que usar um computador como se fosse uma máquina de escrever. É ignorar toda a sua potencialidade tecnológica e educacional. Na tese, eu trabalhei a proposta de cibersemiótica tendo em vista quatro balizas. E a que nos interessa aqui é a gamificação. Para que usar a gamificação? Para empoderar o estudante e o professor a fim de diminuir o peso social daquela coisa lá que há pouquinho eu falei que é o software intuitivo. Como tirar o peso do intuitivo, onde eu quero que tenha peso, é a aprendizagem. E eu usei para isso a proposta A Jogada, do Rodrigo, que permite uma análise do jogo totalmente livre daquela ideia linear de narrativa, abordando o jogo numa complexidade e numa profundidade de forma abstrata e, ao mesmo tempo, muito prática. Eu estou demorando para passar os slides. Nessa prática, em que eu fiz a análise da gamificação, eu utilizei como objeto essa disciplina de oficina de leitura e produção de textos que eu ofertei em 2018, segundo semestre, e já era o oitavo ano trabalhando com essa disciplina. E eu já havia feito análises do evento com
com a qual a disciplina se vincula, e depois eu vou falar melhor do evento. Mas para fazer nessa análise para a tese, eu fiz uma análise muito mais detalhista do que seria a jogada da disciplina. Então, eu percebi em 2015, pela jogada, que o grande achado para a gamificação na sala de aula é diversificar os papéis de aluno e professor, ou seja, em vez de ter só papel de aluno e professor, ter mais papéis que cada um deles vai ocupar para promover o empoderamento acadêmico tanto do aluno quanto do professor. Empoderar o professor, aí você vai perguntar, eu queria empoderar a mim mesma? Não, não é essa a ideia. Nessas disciplinas, a gente trabalha com equipes formadas por tutores. Cada turma tem hoje 125 alunos, mas quando comecei tinha 500 alunos numa turma, então não dá para trabalhar sozinha. A gente trabalhava sempre com tutores que eram monitores da graduação e tutores de pós. São eles o foco desse empoderamento e depois, com a entrada de outras instituições, outros professores, também esses outros professores de vários níveis vão ser foco desse empoderamento também. Isso. O evento ao qual a disciplina está vinculada é o Congresso Nacional Universidade EAD e Software Livre, e esses números que aparecem aí na tela são da última edição, agora primeiro semestre de 2020. Os gastos que nós temos com esse evento, zero. Tudo é feito por voluntários e usando meios abertos para divulgação, software livre para criação, tudo é feito de uma forma que poderia ser replicado por qualquer pessoa. Eu acredito, então, que eu já contextualizei suficientemente o trabalho e agora eu vou apresentar a jogada dessa oficina de leitura e produção de textos. Primeiro falando da jogada do professor e depois da jogada do aluno. Bom, o objetivo maior de um professor quando vai dar uma aula é oferecer a disciplina. Isso quer dizer que se eu der uma apostila para os alunos com explicações e exercícios para eles fazerem em aula, eu já fiz tudo o que precisava. Para quê? Para cumprir a minha carga horária. Bah, mas que coisa mais legal. Não é muito diferente de trabalhar com caixa de banco, exceto que o professor vai levar para casa as provas para corrigir. O funcionário do banco não vai levar nada para casa. Então, o salário do professor é menor e o trabalho é maior. Não é difícil entender por que ser professor não é uma profissão tão desejada quanto seria computação, engenharia, medicina, por aí vai. Então, vocês já devem ter notado que eu estou usando aqui o centro da mandala, né, da jogada, para apresentar. Por que eu faço isso? É porque eu gosto de chamar essa camada de camada profunda, a mais profunda, aquela que é menos visível para quem está vendo o jogo de fora. Porque é o professor que organiza, é o professor que prepara, mas quem vai aparecer são os alunos. Então, ele está numa camada mais profunda e nessa imagem em que eu dou a volta inteira na mandala, o que eu estou querendo dizer e não digo, mas eu vou dizer verbalmente, é que coisa mais chata isso de oferecer uma disciplina só para cumprir carga horária. Como eu posso fazer diferente? Como eu posso transformar isso num jogo que interesse não só para o aluno, mas para o professor também? Bem, essa é a mandala inteira. Eu sei qual jogador que eu estou agora focalizando, é o professor. E eu padronizei uma sequência de explicação do jogo partindo dos jogadores para as estratégias, porque o jogador é quem as cria. Essas estratégias foram organizadas no decorrer da minha prática docente com base numa educação libertadora. Então,
As estratégias são socialização entre os jogadores, integração dos jogadores com o objetivo da disciplina, instrumentalização para aprender o conteúdo e aplicação para ir além daquilo que a teoria possibilita. Acontece que as estratégias criadas pelos jogadores estão direcionadas a objetivos. E objetivos são esses? Os objetivos desse jogo são, visam favorecer a emergência de comunidades de prática, com base na experiência em comunidades de software livre, empoderar o estudante via leitura e escrita acadêmicas e integrar o conteúdo a uma prática que tenha valor para o grupo todo. Daí nós partimos para as técnicas. As técnicas são as atividades e recursos do Moodle, que eu utilizo tanto no evento quanto na disciplina, propondo um desenho instrucional compatível com a educação libertadora e, como vimos, tem grande afinidade com a própria concepção e implementação desse software Moodle que cria a sala de aulas. Além disso, são fruto do desenho do estudo da aprendizagem da leitura e da escrita. Assim, nós temos esquemas, roteiros, checklists, tutorial, além vídeo ou slides, referências bibliográficas e até outras referências, como páginas web. E quais são os recursos necessários para transformar tudo isso em uma disciplina de leitura e produção de textos? Software livres. O próprio Moodle, softwares para edição, como o LibreOffice, o GIMP, softwares para criação de mapas mentais, esquemas, como o Freeplane e o Deer, e até mesmo software para estudo geral e de alguns pontos específicos da gramática que nós, do Grupo Texto Livre, criamos para dar apoio às atividades da disciplina, como o jogo Linha do Texto, o jogo Vírgulas, para que te quero, e o Crases. O que está faltando ainda no meu quadro da jogada? Acontece que, ao passar... Peraí, está faltando a pontuação do professor, né? A contemplação, o prêmio. Ao passar dos objetivos das técnicas, eu já tinha dado uma espiada lá na contemplação. Por quê? Senão a gente não chega lá. Nesse esquema, que está pensando a atividade do professor com um único papel de jogador, eu não tive nenhuma alteração aí. O que eu quero dizer com isso? Eu continuei com produtos à disciplina e pontuação à carga horária. Isso mesmo. O professor deu o máximo de si para o aluno, mas para si mesmo, o que ele vai receber é o seu salário e tantos agradecimentos quanto reclamações. E é aqui que entra a grande jogada. Quando o professor usar o evento como palco dos trabalhos dos seus alunos, ele sobe para um patamar mais alto de visibilidade, igual ao dos alunos. O que nós temos aqui? Veja na coluna dos jogadores. Ele é comissão científica e sendo comissão científica, ele vai ser parecerista, vai fazer a avaliação dos trabalhos dos seus alunos, vai avaliar a participação dos alunos, vai interferir nas etapas das tarefas, conforme seja melhor para ele. Para quê? Porque esse professor quer que o evento tenha espaço para a sua disciplina. Agora eu estou falando dos objetivos, que chamei de circunscrição ao campo teórico. Esse objetivo é importante para o professor e para a comissão científica, porque né, nesse espaço variado da comissão científica que a gente consegue fazer a troca entre os vários jogadores que estão ocupando o papel de professor para que o evento tenha espaço para todos eles. E nós usamos as técnicas que o evento nos dá, que são o formulário de avaliação, um curso de formação de professores e uma técnica de escrita do editorial, que é uma escrita colaborativa, que também os professores participam. Os recursos dos quais a gente precisa são o Moodle,
a comunicação oficial do evento, que é o que nos dá legitimidade, afinal é um evento da UFMG, ele precisa mostrar que é um evento da UFMG, por isso tem toda uma comunicação oficial, e como produto vai ter a publicação dos anais, vai ter o trabalho dele como coordenador de mesa, vai ter uma aprendizagem pelo curso de formação de professores, e o método usado é o mesmo método usado em sala de aula, que é o método texto livre, a metodologia do risco. Risco por quê? Porque o aluno precisa se expor para poder alcançar o que ele precisa, o que ele deve apresentar para a sala de aula. Ele não está apresentando só para o professor, ele está apresentando para um público que pode ser do Brasil inteiro, em geral é do Brasil inteiro. E como pontuação que ele vai receber é um certificado, professor, certificado de quê? De comissão científica e de vai ter a publicação dos anais, que vai ir para o seu currículo também. Então, você vê que aqui a gente já tem um aumento de possibilidades do trabalho do professor, ou seja, ele deixou de dar aula para cumprir carga horária e passa a ser alguém que vai receber um certificado, vai publicar um texto, vai ter, aliás, não é só um certificado, veja aqui, esse é o quadro completo da jogada do professor, é esse aqui. Ele mostra que ele tem, primeiro, esse papel como educador do ensino formal, numa abordagem pedagógica libertadora, e como extensão pela metodologia do risco, a participar do EADSL, num papel de integrante da comissão científica, ele exerce funções como parecerista, coordenador de mesa, coautor do editorial dos anais, e como membro da comissão científica, ele termina o semestre com um certificado de parecerista em número de trabalhos equivalente às apresentações de sua turma, um outro certificado de coordenação de mesa, um certificado para cada mesa que ele coordenou, e um certificado de participação na comissão científica do evento, que também aparece na página dos anais. E, finalmente, ele vai ter uma coautoria do editorial publicado nos anais, o que faz uma diferença, porque não é qualquer um que escreve editorial, em geral são só os editores-chefes de revista que fazem isso, né? Então é uma experiência nova para todo mundo que participa. Bem, essa é a jogada completa do professor. E o aluno? Mesmo que o professor utilize uma jogada baseada na educação libertadora, eu sempre achei que ficar dentro da sala de aula, limitado por suas paredes, existe parede na sala de aula virtual, online também, acaba por dar ao aluno uma opção de vivência de sala de aula muito semelhante à do professor caixa de banco. Os objetivos são, nessa disciplina, adquirir a habilidade de leitura escrita e receber o prêmio da aprovação. Ou seja, não é grande coisa, né, cá entre nós. Então, o segundo papel que o aluno pode ocupar, e que vai ocupar em virtude do EADSL, é o papel de autor. Como autor, ele vai fortalecer todas aquelas práticas que a educação libertadora já trazia, colocando numa posição de alguém que faz diferença e tendo como produto não só a habilidade de leitura escrita, mas a sua apresentação também para um público externo e a publicação do seu trabalho em anais. Por esses produtos, ele vai ser premiado com certificados e mais uma, ou em geral, a primeira da sua vida, publicação para o seu currículo. Além disso, alguns serão agraciados com menção honrosa, que é um prêmio extra que a gente concede. O aluno também participa como público, é estimulado a participar, tanto o aluno que participa como autor, quanto há turmas que só participam do evento como público. E o público do EADSL não é um público passivo, pois para receber o certificado de participação, ele tem que comentar os trabalhos que são publicados em fóruns. Ele tem que fazer comentários bem fundamentados sobre os trabalhos de outras pessoas.
Para isso, ele vai ter que fazer pesquisa, ele vai ter que... Deixa eu mostrar aqui primeiro isso. Vai ter que interagir com os autores e ele pode, inclusive, esclarecer dúvidas sobre o tema dos trabalhos e vai receber um certificado de participação. É por essa interação, não basta estar inscrito. Vamos ao próximo. Então, o quadro da jogada do estudante possui três papéis: aluno do ensino formal, com o objetivo de habilitar-se para leitura e escrita de textos acadêmicos de diferentes áreas, já que essa oficina é aberta na UFMG a muitos cursos de diversas áreas do conhecimento. Ele vai ser autor de um artigo acadêmico, um autor em grupo, né? Porque isso favorece o surgimento das comunidades de prática. Esse artigo vai ser apresentado no EADACL e publicado nos anais para muitos, constituindo a primeira publicação, como eu falei antes. E o público, que é o terceiro papel que ele ocupa, é um público de um evento que estimula a interação, pois inclui o certificado, publicação de comentários e interação com os autores. O aluno, além das técnicas e reflexões para a leitura e escrita acadêmica que recebeu na disciplina, se ele completar todas as etapas, ele termina o semestre com um certificado de apresentação de trabalho em evento nacional, publicação de artigo em anais de evento, anais com ISSN, e um certificado de participação em evento com 30 horas de duração. Eu precisaria de uma camada mais interna ainda, para mostrar, mais interna do que a do professor, para mostrar o que faz a organização do evento. E é o jogador responsável por tornar tudo isso possível, real e efetivo. Nós não simulamos um evento acadêmico, nós realizamos um. Ele é, de fato, um evento acadêmico. E as comissões organizadoras e editorial, usando como estratégias a divulgação pela internet em redes, páginas, lista de e-mail e outras, bem como a formação do professor com um curso oficial e a reunião de pessoas de diferentes áreas do conhecimento, níveis de ensino e instituições, tem como objetivo a integração desses diferentes atores num recurso educacional aberto e dinâmico, que é o EADSL, para possibilitar o empoderamento de todos os participantes, todos, inclusive da própria comissão, trabalhando nos moldes da ciência aberta. Todas as técnicas... aqui está repetido, bom, tudo bem. Todas as técnicas são trabalhadas com recursos livres e uma parte importante da metodologia é a jogada, que nos deu segurança para, entre outras coisas, acatar, por exemplo, sugestões dos participantes que até mesmo mudaram a estrutura do evento para que fossem possíveis, que se tornassem viáveis. Um exemplo foi, no segundo semestre de 2016, nós tivemos um bom número de pareceristas e eles nos pediram que a gente colocasse eles como coordenadores de mesas dos mesmos trabalhos que eles avaliaram, para que eles pudessem ir nessa conversa com o aluno até o fim. A gente achou a ideia fantástica, foi necessária toda uma reorganização da distribuição de tarefas interna, mas como eu já tinha o desenho completo da jogada na minha frente, era fácil saber o que vai mexer, o que se eu mexer vai influenciar em outra coisa, porque está tudo organizadinho ali no quadro. Então, é assim que a gente consegue criar um evento interdisciplinar, interinstitucional, interníveis, interregional, que nos dá como prêmios a publicação dos anais, interação com professores e alunos, e o número de participantes, claro, de comentários, de notícias, e até, evidentemente, os certificados que todo mundo da comissão recebe. Essa aqui é a jogada completa da disciplina EADSL, e tendo isso em mente, qualquer ampliação, qualquer alteração, qualquer mudança, por exemplo, entra uma turma de educação do campo que tem um cronograma diferenciado, como nós vamos trabalhar, eu sei como fazer, porque está tudo aqui como as coisas funcionam.
isso me dá segurança para fazer essas alterações e muito rápido, porque tem que lembrar que tudo isso acontece semestralmente. Quando um termina, o outro já está começando, não é? Não tem muito tempo para avaliação e para parar para pensar. Então, assim, foi uma grande jogada usar a jogada nesse trabalho, né? E, bem, eu agradeço a todos pela paciência e só queria terminar dizendo que todos os slides foram feitos usando software livre, fontes livres, e os pinguins usados nas aulas são da cristalxp.net, tudo que eu usei para fazer o trabalho é livre, é isso, obrigada. Muito, muito legal, professora Ana. Bom, pessoal, eu acho que eu não apresentei suficientemente o currículo da professora Ana, mas assim, a gente precisaria de uma outra apresentação só para leitura do currículo dela, porque ela é pós-doutora em linguística, ela é coordenadora de um laboratório de semiótica, ela é uma professora da FMG, da USP. Ela agora, eu não sei se isso é desde sempre, mas ela é uma pesquisadora desse campo, né, da linguística computacional, da cibersemiótica. Então, o conteúdo que ela se especializou é provavelmente, ela é a maior autoridade no Brasil hoje nesse campo. E ela já trabalha, né, já é uma membro muito ativa das comunidades de software livre, né, que é esse campo aí da tecnologia que melhor se apropriou dessa filosofia de software e de novas linguagens de programação, né. E a jogada, eu entendo que é uma nova linguagem nesse sentido também, e que é uma linguagem que ela é transmídia, né? Ela pode ajudar você a escrever coisas complexas, tanto no analógico ou no digital. E eu tenho um orgulho muito grande de que ela percebeu esse potencial e realmente não pediu autorização, não aguardou nada, ela arregaçou as mangas e aplicou esse poder dessa linguagem em desenvolver projetos de escala, né, professor? Então, teve um slide que você mostrou os números de quantas pessoas você conseguiu atingir com esse modelo, né? Então, Sim. se você pudesse voltar nele só para... Apareceu? Bom, se a gente colocar só o número de autores que apresentaram seus trabalhos, né, nesse evento, quantos anfiteatros, quantas salas de um campus universitário você teria que ocupar só de professores, né, só de pessoas que têm trabalhos, têm pensamento a apresentar ali. De visitantes, 3.532 pessoas, né? Tem muitas universidades pelo país que não têm esse número de alunos ou de, né? Que não tem infraestrutura para assimilar um evento nesse porte, né? E fora o número de visualizações, assim, você encheria um estádio da Copa, né? Com o número de pessoas que participou de um evento assim, a Campus Party, a última Campus Party em Brasília, física, né, antes da pandemia, teve mais ou menos esse número de pessoas. Não, na verdade, o dobro, né, assim, teve 90, 100 mil participantes. Mas, poxa, um evento que aconteceu num dos maiores estádios do mundo. O Mané Garrincha, o segundo estádio mais caro do mundo, né? E durante 4 dias de evento. Então, o que você consegue hoje fazer, como você disse, custo zero, né, no digital, é realmente uma
uma experiência gigantesca, uma experiência faraônica, né, se a gente fizesse essa comparação. Mas eu queria saber um pouquinho sobre as diferenças de como evoluiu esse evento antes e depois de você começar a usar a jogada na organização dele, né? Porque você já desenvolvia esse evento antes de usar a metodologia, e depois de conhecer a metodologia, você passou a usar ela e não parou mais, não é? Isso. Fala para mim um pouquinho sobre isso. Então, eu comecei esse evento em 2010, e de 2010 até 2015, que foi quando eu conheci a jogada, a gente praticamente esteve restrito às turmas da UFMG. O que mudou depois disso, não eram eventos exatamente pequenos, porque minhas turmas tinham 500 alunos, então, se os grupos tivessem 5 alunos cada um, eram 100 trabalhos apresentados, mas eram só entre eles, era um pouco, o público de fora era bem pequeno e a gente tinha uma dificuldade, apesar de toda a insistência de divulgação, de conseguir trazer pessoas novas. Depois da jogada, a gente conseguiu não só trazer outras instituições para dentro do evento, outras turmas, mas também de outras áreas. A gente tem apresentações de matemática, curso de química, curso de aquacultura e etc. De todas as áreas já apareceu. Não é sempre o mesmo, porque a gente é aberto, o evento é moldado conforme os professores que estão querendo usar ele como um recurso educacional aberto naquele semestre. E outra coisa também que a gente conseguiu foi abarcar as propostas de participação da educação do campo, que tem um calendário diferenciado da graduação normal das universidades, e de turmas de educação fundamental, EJA, ensino técnico e ensino médio. Então, o evento cresceu muito e ficou muito variado e muda muito de semestre para semestre, é uma surpresa nova sempre. Eu sempre falo que o evento é um texto que a gente reconstrói a cada semestre. E o que eu disse antes é isso, é que sem essa visão que a jogada nos dá do evento como um todo, de tudo que está englobado no evento, certamente as poucas pessoas que participam da organização não iam dar conta. Não iam dar conta de todo esse universo se não fosse essa visão global que a gente consegue ter porque usa a jogada. É isso. Bom, então eu acho que com isso eu posso entregar meu caso, né? A minha tese inicial com agora que você apresentou esse relato, né? Não restam mais dúvidas, né? De que na verdade, além de toda a barreira física que eu expliquei, né, desde o tempo do Platão até, se você imaginar, nos tempos recentes, uma universidade com um campus do tamanho da Universidade de Brasília, ou Harvard, Yale, qualquer uma dessas, mesmo que você tivesse toda essa infraestrutura quase limitada, né, e recursos financeiros quase limitados, ou mesmo que você usasse a tecnologia digital para administrar um evento assim, se você não conseguir tirar a mentalidade de dentro da caixinha, você vai continuar limitado por uma barreira que não é nem física. Né, mas é simplesmente o condicionamento recebido por uma administração acostumada com essas limitações. Né? Então, com isso, assim, eu acho que não poderia ser mais poética a apresentação de um exemplo como esse, que comprova, por fim, que a jogada permite que você tire a sua capacidade, a sua mente, né, e a sua imaginação de dentro da caixinha, né, na hora de realizar
um trabalho para uma escala maior de pessoas, né? Então, eu acho que isso aí agora a gente tem que levar para outros lugares para mostrar, né, o quão cientificamente a gente pode estudar essa caixinha de vidro onde estamos presos, né, essas paredes invisíveis que nos prendem e que, por incrível que pareça, um desenho, né, que eu, como eu explico, eu uso a jogada desenhando em quadro, em vidro, janela, caderno, um desenho, uma geometria como essa pode tirar a gente dessa caixinha, né? Então, fico muito feliz e me divirto muito, né? Como gozado isso, né? Como a gente consegue flagrar a diferença, né? O efeito dessa caixinha de vidro que nos prende e que agora com seus números a gente pode ter dados empíricos de quanto ela nos prende, né? Ela basicamente limitava o acesso de milhares de pessoas a participar desse evento. Isso mesmo. Sensacional. Bom, gente, obrigada. Então vamos seguir com a próxima apresentação. Boa noite, né? Meu nome é Leandro. A imagem está sendo compartilhada do... Vamos me confirmar. Tá certinho aqui. Eu vejo as duas páginas, formação Playmaster, turma 2, resumo, diagnóstico. Pode prosseguir. Boa noite, né? Eu venho trazer hoje no meu projeto de... no meu trabalho de conclusão de curso... a minha experiência pessoal com o contato, né, com o projeto do A Jogada, com a minha experiência que eu tive com a mandala, né, que foi bastante significativa no, na minha vida pessoal, né. Gostaria de estar lendo para vocês, né, no resumo. Esse trabalho consiste na exposição da experiência pessoal do aluno Leandro Henrique com a aplicação do tabuleiro mandala do Instituto A Jogada. Partindo dessa premissa, o aluno traz como referencial diagnóstico sua vida cotidiana em um aspecto 4D, contemplando de forma primária os princípios básicos de desenvolvimento pessoal, saúde física, mental, organizacional e planejamento. Um aspecto secundário encontra-se as consequências como desenvolvimento intelectual, acadêmico, profissional e, finalmente, uma entrega substancial. A escolha do tema surgiu devido à identificação do autor referente à dificuldade em sua admissão pessoal. Importante ressaltar que essa obra ainda possui peças a se ajustar, pois esse projeto é a base para a construção de um grande edifício chamado Qualidade de Vida. Durante a apresentação, fico aberta à banca nos momentos de perguntas e avaliação para contribuir com pesquisas futuras. Ao obter êxito nesse empreendimento, o autor deseja ganhar musculatura competitiva intelectualmente para oferecer à sociedade conhecimentos aprofundados na área de psicologia e administração. Eu tive o primeiro contato, né, com a mandala e identifiquei que eu estava com a... demandando diversos esforços na minha vida pessoal, uma falta de gestão de tempo, de metas. E quando eu comecei a ter o contato e tive uma experiência, uma própria experiência com o Rodrigo, então, assim, eu consegui visualizar bem melhor as metas que eu queria alcançar, né? Quais áreas das minhas vidas a serem trabalhadas. E a mandala me proporcionou ver isso de uma forma bem mais clara e objetiva. Me ajudou a identificar diversos pontos onde eu precisava aplicar mais a minha atenção, me fez me questionar valores
Outra coisa também que era a gestão de tempo, né? O que que me trazia retorno. Então, resolvi, a partir dessa experiência, trazer a mandala para minha vida pessoal e aplicar isso. E procurando, né? Ter um desenvolvimento melhor. Aqui no diagnóstico eu coloquei, né, a minha experiência. No ano de 2015, eu abri mão da faculdade de engenharia civil devido ao desequilíbrio com o meu planejamento pessoal, dedicando todo o meu tempo no trabalho. Desde então, percebo que demando muito tempo na minha área profissional, abrindo mão de todas as áreas. Neste contexto, tenho sentimentos de que não estou sendo estratégico, pois tenho horas justas de trabalho e descanso, onde procuro reaplicar em todas as fontes de renda e atividades diversificadas. Me sinto impotente em momentos, sinto frustrações, pois o meu esforço pessoal não está correspondendo à minha qualidade de vida, nem com o meu balanço patrimonial. Ou seja, eu estou trabalhando bastante, né? Eu trabalho na área hospitalar, trabalho período noturno e diurno alternado. Nas horas vagas eu tenho outras atividades, né, como motorista de aplicativo. Tenho também atendo alguns clientes, né, na área da consultoria empresarial e assim demandando bastante esforço e não tendo tanto retorno. Na mandala eu consegui identificar mais isso, né? Consegui desmembrar o que realmente estava acontecendo na vida do Leandro. Vou tentar compartilhar a imagem da mandala aqui com vocês. Só um minutinho. Vocês estão vendo a mandala, Rodrigo? Está sendo compartilhada? Ainda não, ainda estou vendo o seu Word. Vamos lá. Eu consigo. Leandro, você precisa primeiro descompartilhar essa tela e abrir de novo com a tela que você quer mostrar. Ah, ok. Alternar aí. Encontrei aqui. Visualizando. Agora sim, Leandro. Estou Ok. vendo a mandala. Então, esse aqui foi na verdade, é um projeto inicial, pessoal, né, de vida, que eu quero desenvolver com a mandala, porque assim, só esse primeiro contato eu já tive uma experiência, bastante crescente, sabe? Nesses últimos dias. Eu comecei a desenvolver de uma forma bem básica, né? Comecei a aplicar algumas peças aqui para me conseguir começar a visualizar como desenvolver mais, né? Eu apliquei algumas áreas da minha vida, eu coloquei da seguinte forma, né? Para me começar a entender melhor. E assim, eu apliquei áreas da minha vida, que seria a área emocional, né? A área física e a minha área profissional. Eu consegui, dentro da mandala, através das casas, ter um entendimento melhor do que estava acontecendo, quais eram meus objetivos e como eu estava me sentindo em relação a essas áreas. Aqui eu apliquei a minha área física, né? Onde na primeira casa aqui, eu coloquei o que
me incomodava, né, o porquê desse segmento. Então, assim, o meu estado hoje é indisposição física, obesidade, né, e porque o que eu poderia fazer, né, quais as minhas metas nessa área. E aí, dentro da Mandala, eu consegui, né, na segunda casa, que é a do pensamento, qual a ideia que eu tenho sobre isso, né? Qual a ideia que eu posso aplicar para sair desse estado que eu tô? Então, eu coloquei, né, de forma bem simples, acordar cedo para poder ter a prática de um exercício, né? E aí, na terceira casa, eu coloquei, né, que seria a caminhada e a academia, são duas práticas que eu gosto, que eu tenho que voltar a aplicar na minha vida, e eu consegui ver, quando eu apliquei a mandala, eu vi que eu teria que me organizar de certa forma para ter esse tempo. Quando eu joguei na mandala, eu comecei a me questionar o porquê, né, disso, dessa prática física. E aí, lá na sexta casa, eu apliquei esse exemplo que outras pessoas também procuram a qualidade de vida, deixar esse legado, ter esse reflexo na sociedade. E na sétima casa, qual seria a ideia futura de todo desse segmento, né? Atingir uma geração com exemplo de vida. Eu quero passar isso para os meus filhos, para as pessoas próximas do meu convívio, e também quero, como previdência, né, física, ter saúde física estável, poder me proporcionar isso no meu futuro. E eu nunca tinha pensado por isso. E aí, quando eu apliquei na mandala, eu tive meio que um choque de realidade, né? E vi que era uma área que tinha que ser trabalhada. Outra área também que eu venho desenvolvendo na minha vida há algum tempo, mas eu nunca tinha visto dessa maneira. Quando eu apliquei a mandala, me abriu alguns questionamentos, e aí eu comecei um desenvolvimento aqui, né? Que é na minha área emocional. O que eu pude aplicar na mandala, que na casa 1, né? Que a ideia é falta de gestão de sentimentos e emoções, que começar a trabalhar nisso, né? E qual é o pensamento que eu tenho, né? Qual é o pensar sobre isso? É a arte de meditar, né? Que é uma arte que eu tenho, procuro ter prática, que vem me trazendo instabilidade. E a ideia do meditar, a ação do meditar é evitar doenças físicas e mentais. Eu tive essa experiência, porque eu tinha uma vida profissional muito ativa, não é de hoje que eu tenho essa rotina. Então, quando eu apliquei isso na mandala, eu consegui entender o porquê de eu meditar, né? A ação que isso traria, né? Evitaria doenças físicas, mentais, fora preservar a saúde emocional das pessoas próximas de meu convívio diário. Eu vejo que é de suma importância, tanto na minha vida pessoal como na minha vida profissional, amorosa, seja qual for a área. Na quarta casa, eu apliquei que qual é a minha meta, o que eu quero trazer para a sociedade com isso, né? Eu tenho um planejamento, né, que eu pretendo desenvolver na mandala, futuramente, criar um centro de meditação guiada, né, para pessoas que também têm essa rotina, né, e que eu possa abrir uma porta para que elas também tenham essa oportunidade e também tenham como meta de vida, né, escrever uma biografia, né, com a minha experiência no meu desenvolvimento pessoal que eu venho trabalhando. Na quinta casa, né, poder trazer para a sociedade, poder trazer serenidade para as pessoas, segurança de uma mente tranquila e consciente. Isso que eu quero deixar, sabe?
poder compartilhar com as pessoas do meu convívio, da sociedade. Na minha área profissional, o que que eu consegui aplicar, né? A ambição, né, na casa 1, seria o início, né, da ideia da área profissional. E o que que eu tenho pensado sobre isso, né, que é o desejo de almejar a realização, né, o reconhecimento profissional. E o que que eu faço, o que que eu preciso fazer, né, o que que eu posso trazer como ação para alcançar, né, a questão do pensamento da segunda casa. É aumentar minha produtividade, minha proatividade, conseguir aplicar isso na minha área profissional. Na quarta casa, que eu tenho como meta, né, a economia financeira e uma reserva prudente. Eu acho que, assim, é base, né, do meu profissional, para o Leandro, né. Dentro da empresa, né, eu quero contribuir com ter uma contribuição operacional e fora abrir uma janela de oportunidades através de experiências conquistadas. Na casa 5, eu coloquei uma promoção de cargo, né? Isso é referente ao meu emprego fixo, né? A minha renda número 1 que eu tenho hoje, que é uma área hospitalar que eu também tenho bastante interesse, né? E aí, quando eu apliquei na Mandala, eu comecei a me questionar o que que eu almejava ali dentro, né? E aí, através dessa ideia de promoção de cargo, eu consegui visualizar melhor as outras casas. E futuramente, né, como previdência, adquirir a reserva financeira para uma estabilidade próspera. Isso foi só uma aplicação bem básica, sabe? De uma forma que veio ao meu entendimento, né? Eu comecei a visualizar a mandala, e dentro dessa aplicação, só de eu conseguir distribuir essas três áreas da minha vida, me veio diversos questionamentos, né? Vocês podem ver que aqui tem alguns itens. Esses itens aqui foram questionamentos que foram trazendo, e aí eu já deixei algumas anotações que vão me proporcionar um crescimento pessoal muito grande, sabe? Já vem me proporcionando. E a aplicação desses questionamentos, né? O porquê de eu estar fazendo, aonde, qual é a minha meta sobre isso, o que eu vou deixar para a sociedade. Isso foi meio impactante para mim no primeiro contato, porque eu estava produzindo demais, não estava tendo retorno e não estava tendo nenhuma perspectiva de vida futura. No sentido de que o que eu vou deixar para a sociedade, o que isso vai ser influente na vida dos outros jogadores, né, que estão à minha volta, o que eu vou deixar de legado, qual vai ser minha previdência sobre isso. E esses questionamentos me trouxeram um crescimento pessoal muito grande, sabe? E meus olhos brilharam, sabe, sobre as apresentações da sobre o contato que eu tive com a Mandala. Vou estar iniciando. Isso é um projeto bem básico, né? Vou começar a desenvolver através desse rascunho, né, desse começo, o que eu posso fazer o que eu posso conquistar na minha vida, como fazer, trabalhar a área das colunas, né? Quem são os jogadores, quais as técnicas que eu vou usar, quais os métodos, os objetivos, as estratégias. Então, assim, eu acredito que eu consiga trabalhar todas as áreas da minha vida dentro dessa mandala de uma forma bem mais clara. Vai me ajudar a ter um norte, vai me ajudar a ter um desenvolvimento profissional melhor, um desenvolvimento pessoal melhor, que nesse primeiro contato já teve. Então, assim, eu
Fico, meus olhos brilham, né, ao imaginar até onde eu posso conseguir potencializar, né, as áreas da minha vida e o meu desenvolvimento através dessa mandala. Esse é meu trabalho de conclusão, né? A gente ainda tem uma. Vou estar retornando para outra tela. Um segundo. Aqui é a minha conclusão, né? No desenvolvimento desse trabalho, eu me sinto confiante e esperançoso. Consigo visualizar com maior clareza todas as áreas da minha vida e investir tempo de forma estratégica. Fazer a conclusão deste trabalho e obter a formação Playmaster vai ser um diferencial, não só no currículo, mas nas habilidades técnicas e intelectuais que a formação oferece. O meu trabalho foi isso, né? Uma experiência que eu tive, nada muito técnico, mas, assim, devido a abrir um pouquinho da minha vida pessoal, devido à inconstância que eu tava, ao cansaço emocional, ao cansaço físico, desgastante. E não estava tendo nenhum retorno e não estava conseguindo acompanhar as aulas, né, da primeira turma. E aí, quando eu tive esse primeiro contato com a mandala, em 2 semanas eu já comecei a sentir bastante diferença, foi bem impactante. Então, eu acho que nada mais justo do que eu trazer para o meu TCC, né, a experiência que eu tive e a forma que ela agiu no meu dia a dia. Então é isso. Obrigado, Leandro. Bom, pessoal, deixa eu fazer uma apresentação breve do que o Leandro, da situação, né? O diagnóstico, como ele usou essa palavra. Eu acredito que o Leandro, o diagnóstico, né, do momento de vida dele e dos desafios que ele vem enfrentando hoje são uma realidade, assim, para dezenas de milhões de brasileiros, nesse momento que a gente está vivendo, em especial, porque a maioria de nós hoje está no, vivendo, assim, digamos, no fio da navalha, né, tentando equilibrar um malabarismo entre compromissos, né, ou responsabilidades financeiras com a família, né, e com financiamento de patrimônios, coisas do tipo que a gente faz, né, e que no momento quando a economia muda de cenário, como é o caso que aconteceu, aquilo que a gente inicialmente planejou passa a ficar quase insustentável, né? E aí a tendência que a gente tem é tentar sustentar isso meio que na marra, tirando de um outro ponto, né? De um outro lado, que é a nossa vitalidade, né? Então é trabalhando horas demais, às vezes virando noite, né? Cumprindo dupla jornada. E aí isso começa a também diminuir a qualidade do nosso pensamento, das nossas decisões, e aí de decisões assim, a gente pode acabar cometendo erros que vão aumentando a nossa dívida, né, o nosso passivo nesse processo, e assim a gente se vê preso numa situação que a gente se colocou. Então, essa é uma realidade que eu acho que milhões de brasileiros estão vivendo, e é um labirinto, né? Um labirinto que a gente acaba criando para a gente mesmo,
e que não é qualquer pessoa que vai mostrar para a gente a saída, né? Até porque cada labirinto é diferente. Então, o que o Leandro apresentou foi realmente um começo de aplicação da metodologia, né? Porque realmente ele não teve como acompanhar as aulas do curso todo, né? As aulas, alguns dias da aula, ele está dando plantão, né? num dos empregos dele, então ele não teve essa condição de igualdade com outros alunos para acompanhar o fluxo correto do curso, né? Então eu dei um acompanhamento para ele muito pontual, mas mesmo assim, ele já teve aí resultados bem tangíveis, bem palpáveis para a vida pessoal dele, para a organização pessoal, né? E isso é um outro ponto que eu acho que a metodologia tem esse lado positivo também, que é você não precisa aplicar ela corretamente ou né, da forma mais tecnicamente exata, para que ela já passe a ter um resultado. Assim, o processo de o processo autodidático de um aluno com a ferramenta, né, os primeiros passos que ele vai dando, né, ele já produz resultados positivos. Por quê? Porque o objeto do jogo, nesse jogo, é quem? Né, é você mesmo. Então, quando você começa a colocar os dados e tal, você, na verdade, está olhando para dentro, você está pensando sobre a sua vida, como você está vivendo a sua vida, e está conseguindo tomar decisões que são de um valor imensurável para para um futuro que vai para o horizonte, né? Se perde no horizonte. Então, de pequenas decisões que o Leandro pode estar tomando agora, nesse momento de agora, ele está fazendo uma enorme diferença daqui 10 anos, quando ele vai estar terminando de pagar uma casa, quando ele vai estar concluindo um empreendimento ou algum tipo de projeto, ou chegando num cargo que seria, sei lá, o topo da carreira dele. E tudo isso graças a pequenas decisões, né, de criar novos hábitos que a gente pode estar fazendo no agora, né? Então, eu acho assim que essa metodologia, ela não exige que você aplique ela com profissionalismo total, com, né, perfeição, para que ela gere resultados positivos. E também não exijo isso de um aluno ou de um profissional que leve a nossa certificação. Mas por enquanto, Leandro, eventualmente, se você vir a pegar algum cliente, alguma coisa, algum tipo de consultoria usando a metodologia, seria bom que você aplique ela para clientes que têm um perfil de um desafio, de um diagnóstico semelhante ao seu, e que você solicite também o acompanhamento de um playmaster com mais experiência. Sim. Né? Então, nesse caso, eu, o Klaus, a Jennifer, o Adailton, qualquer um vai poder te auxiliar para que você adquira essa proficiência, esse nível mais avançado de uso, e enquanto você ainda está adquirindo a ferramenta, né, a capacitação com a ferramenta. Mas eu já fico muito satisfeito, assim, de ver como que você já tem com isso um resultado tangível, já está conseguindo provar soluções para o uso que vieram do uso da ferramenta no seu dia a dia, né? E assim, as palavras que você usou naquela parte escrita, né? Eu também fico muito satisfeito de ver como que você
conseguiu atrelar corretamente essas decisões aos resultados que são mais importantes nesse processo. Que no caso eu vejo o principal que está em jogo é a sua saúde, o seu bem-estar físico, mental, que na idade que a gente tem isso não é um alerta tão grande. Mas se a gente permite que os anos se passem e não reveja esse estilo de vida, essa forma de viver, aí a gente pode chegar mais na frente e já ter acumulado um dano quase irreversível, né? Porque aí é tarde demais para começar uma atividade, é tarde demais para rever hábitos e tal. E também seus objetivos patrimoniais, né? A evolução do seu balanço patrimonial tem que ser. E vai passar a ser, né, um indicador do seu sucesso, da realização do seu sonho e também do seu sucesso nesses outros campos, né, da sua administração, da sua vitalidade, né? E eu acho que isso é um desafio muito muito sério, muito real, principalmente para profissionais que dão plantão como você, né? Porque esse estilo de vida e de rotina, ele implica uma rotina, né, uma não rotina, na verdade, né, assim, uma coisa de você ter uma sobrecarga de atividades em um dia e que vai implicar num próximo dia de déficit de energia, né, e assim, eu não sei se a nossa natureza foi feita para isso, sabe? Então, isso obriga um profissional com esse perfil, né, de rotina, a ter estratégias, a ter ferramentas que corrijam esses efeitos colaterais, que, se não forem tratados com muita atenção, eles podem causar um dano irreversível, né? Klaus, eu gostaria de saber se você tem algum comentário sobre o que o Leandro apresentou e o que eu comentei aqui, se você tem também alguma dica, alguma experiência pessoal para compartilhar com ele, pode falar. Opa, boa noite a todos. Primeiro, parabéns aí, Leandro, porque, né, quando você consegue identificar a rotina da forma que ela é criada, né, dentro do nosso dia a dia, então esse a questão de, né, como o Rodrigo falou aí, dezenas de milhões de brasileiros que estão passando pela situação de ou estarem desempregados ou estarem tentando, empreendendo, né, como você faz, fazendo dois serviços. E quando você, né, aprende a usar um tabuleiro, onde você consegue armar, né, configurar diversas jogadas, né, você percebe que as pessoas, elas não conseguem ver de uma forma clara como organizar o tempo, né? Se a pessoa está desempregada, é porque alguma coisa ali, alguma situação, né, pode ser reconfigurada e alcançado aquele objetivo, que é ter um emprego ou, enfim, criar o seu negócio, né? Que acho que a jogada, ela mostra que você pode empreender uma mudança. Então, se você percebe que hoje você ajuda as pessoas a se locomoverem, né, de um ponto A para um ponto B, de repente essas pessoas, elas estão buscando uma melhora no que elas fazem, ou de repente realizar aquele sonho, né, que ela quer fazer, mas por não ter tempo, não conseguir se organizar. Então você tem meio que uma solução, que é fazer uma consultoria, por exemplo, para essas pessoas, ou mapear. Imagina, né, se você transporta por dia ali uns 6 passageiros, mas assim, você escolhe um horário estratégico, onde você sabe que, né, de repente executivos vão entrar ali. Todo executivo quer uma ferramenta que melhore o desempenho em algum aspecto, e poucos param para pensar nessa questão pessoal, né, que é isso que também a formação Playmaster dá. Você tem o Eneagrama, onde você sabe ali onde tem a queda de cada um, onde é o ponto fraco, né, da pessoa. E você pode chegar com uma solução, que é um tabuleiro Sirius, que você faz numa corrida de 10 minutos, né? 10 minutos que você está ali no carro, você já vai criando uma forma de conseguir determinadas perguntas e monta um tabuleiro e fala: olha, se você quiser fazer um desse, né, realizar o seu sonho, tem uma rede de pessoas, de profissionais que conectam,
né, através desse tabuleiro, e aí você oferece, de repente, de graça, um, dois, três, né, mas aí vai chegar um ponto que você cobra por essa consultoria. Eu estou fazendo isso, estou entrando nesses grupos de pessoas falando sobre inovação, e eu mostro a inovação que eles estão falando dentro do tabuleiro. Aí eles falam, caramba, cara, como você conseguiu isso? Aí eu falo, olha, quer comprar? Uma consultoria. Né? Então você começa a criar uma nova forma de unir um conhecimento que você conseguiu já num lugar que você está trabalhando ali. E no hospital você está, né, literalmente, entre o início e o fim da vida. Né? Você está trabalhando em todos os aspectos. Então isso. As pessoas que param ali por algum motivo, elas estão com a questão que, né, não foi gerenciado. Então, né, aí chegou e foi para o pronto-socorro. Né? Então, se você consegue trazer o que, que é essa necessidade que a pessoa tem, você pode fazer uma jogada com ela. Né? Então aí o cara sai do hospital e te procura para fazer uma consultoria e fala, nossa, aquilo que você me falou, quando eu estava quase morrendo e me fez ressignificar minha vida, e eu vi que era possível mudar um hábito, né? Porque assim, não dá, já parou no hospital, então cara, é isso, ou para de fazer, né? E também quem está ali por algum motivo, né, trazer uma visão que é essa visão estratégica, né, das camadas que o tabuleiro proporciona. Você vai entender onde cada pessoa ela enxerga melhor. Então não adianta, às vezes você está falando para alguém que está vendo a quarta camada e você está falando sobre primeira camada, se não está claro em qual dimensão você está dialogando, né, qual a estratégia usada ali, não cria uma. Mas se você percebe onde que a pessoa está, você leva a informação até ela, que é isso, você vai preenchendo o tabuleiro com as. E, enfim, é isso. O Play Master vai fazer todas as informações que você receber durante o seu dia, você sabe que você está construindo uma mandala, e essa mandala ela vai se realizando, né? É você construir o seu jogo, e a partir disso você vai narrando, jogando os dados no dia, né? Então você já tem uma empresa, de repente, formação, por que, que você não forma uma equipe de 10 motoristas de Uber para eles coletarem tabuleiros para você organizar rodadas de negócio com essas pessoas, né? Então você vai criando essa, e assim, nesse momento você pode ir trazendo para o instituto, porque a gente organiza esses grupos, esses, é caixeiro viajante, né, cara? É o que você é, assim, então você tem agora uma ferramenta, um banco de dados onde você consegue coletar essas informações e criar novas jogadas, né? Então você fala, bom, eu preciso aqui de 10 carros alugados, e de repente é você que traz esse recurso, né? Porque você está articulando uma rede de outras pessoas que vão fazer a formação e vão entender o que você quer dizer. E aí, quanto mais tempo você conseguir ter livre, né? Ou seja, quanto mais produtivo você conseguir no tempo que você já se organizou para trabalhar, você vai ter mais tempo livre. E aumentando a qualidade do seu tempo livre, você vai ter mais tempo para ter ideias. E você vai fazendo mais jogadas. Então você começa a ter uma pilha de jogadas, onde, na hora que aparecer uma oportunidade, você já tira uma jogada do bolso e coloca ela na mesa, né? E ela tem um custo, tem um valor, e quem ali, se você pega um empresário que está resolvendo uma questão numa corrida e mostra para ele que dá para ele gamificar o negócio dele, você já salvou o cara, né? E isso daí vai ter, depois de um tempo, tem um retorno, fala, nossa, cara. E acho que é esse o ponto, assim, né, que eu vejo mais profundo que a jogada atrás. É uma transformação de modo de pensar, de onde você está para onde quer chegar. E para isso você tem todo um processo a ser cumprido, né, um jogo a ser jogado. Então, espero que tenha, né, trazido outras formas de utilizar, que é isso, brincando com pessoas que você não precisa ensinar a jogada, você vai fazer contar como foi com você. Bacana. Né, e a pessoa vai entender. Muito obrigado, Leandro, pela sua apresentação, enfim, pelo seu relato. Isso é muito valioso para a gente coletar esses casos, né, de casos reais, de vidas reais que estão sendo transformadas. Então, a gente fica muito satisfeito de saber que isso está dando certo para você, e conte com a gente aí para você se aprofundar e se sentir assim no domínio pleno da metodologia. Então, eu vou chamar agora a Nayara. Boa noite a todos, né? Eu me chamo Nayara, sou administradora de empresas,
Tá, vamos lá então. Sou administradora de empresas, consultora na área de gestão empresarial, finanças, estudo de viabilidade. Atuo há 21 anos, mais ou menos, dentro do SEBRAE, estado do Tocantins, durante esse período, e tem 2 anos que eu voltei para a Bahia, porque eu sou daqui, né, vim ficar com a família. Meu trabalho praticamente é voltado para consultoria, desenvolvimento de negócios, né, a implantação e desenvolvimento de negócios, e conheci a jogada o ano passado através das redes sociais, se não me engano. Deixa eu só, acho que eu apaguei minha câmera aqui. Das redes sociais. E conversamos um pouco ano passado, né, Rodrigo? Aí eu tive um problema de saúde, acabou que não tive mais condição de continuar, e agora a gente está retomando essa conversa. Não pude participar da primeira turma, estou agora na segunda. Eu achei a jogada uma ferramenta, eu acho, na verdade, a jogada uma ferramenta muito interessante. Ela justamente nesse meu nicho de mercado, que é a aplicação da jogada em negócios, né? Em negócios, tanto negócios já prontos, como é o que eu vou mostrar agora, como em negócio em fase de plantação, e principalmente novos negócios, né? Então eu penso na aplicação desse processo, e é isso que eu vou apresentar aqui para vocês, que é a jogada no negócio que eu tenho junto com a minha filha. Nós montamos o ano passado, meados de agosto, faz um ano, na verdade. Eu idealizei esse negócio por causa de uma situação difícil que ela vinha passando, precisava trabalhar, eu também tinha recebido um recurso, estava com recurso disponível, queria empregar, estava chegando aqui na região, não precisava entrar no mercado de alguma forma. Então, eu idealizei esse quiosque, se chama, eu vou apresentar para vocês, é um quiosque chamado Pet Place, que eu idealizei para shopping center. Então, quiosque pet para os shopping centers que são pet friendly. Aí nós fomos uma feira o ano passado, quando foi em outubro, nós inauguramos aqui na cidade de Vitória da Conquista, na Bahia. Então eu vou mostrar para vocês como que a jogada me ajudou nesse processo. O que que nós havíamos feito no início? Eu tinha me preocupado, só para vocês entenderem, com a questão da aplicabilidade do plano de negócio. Eu montei a estrutura, a ideia, o conceito do negócio, a estrutura financeira, e aí nós fomos, como muitos outros negócios, né, pego pela pandemia, no nascedor, lá no berçário, praticamente, né, e então tivemos que refazer esse planejamento, tivemos algumas mudanças de rota, mas, que por sinal está dando muito bem, mas o meu objetivo, o projeto, eu ainda não consegui pôr em aplicação por causa do processo da pandemia. Então, vamos lá. Deixa eu mostrar para vocês o negócio. Aqui. Estou com problema nesse... Não estou conseguindo... Pronto. Então, deixa eu falar rapidinho aqui um pouquinho sobre o mercado pet. A ideia surgiu... porque minha filha, ela ama pets, o pai dela é veterinário, então ela tem uma habilidade muito grande com os animais, e ela fazia nutrição, e aí passou por um processo um processo pessoal mesmo, né, de crise existencial, e estava fazendo nutrição, não gostou de nutrição, e aí de repente ela falou, minha mãe, arruma um trabalho para mim num pet shop de alguma amiga sua aqui. Aí eu fui buscar essa possibilidade, eu falei, olha lá, e se eu estou com dinheiro reservado ali, vamos montar um pet shop, vamos. E aí, desenvolvi o negócio, aconteceu isso. Por quê? Porque eu entendi que pela habilidade dela, né, o recurso financeiro que eu tinha, eu vi uma excelente oportunidade, que o mercado pet hoje, aqui por esses dados aqui da Associação Brasileira de Indústrias de Pet, de Alimentação para Pet,
Nós temos 141,6 milhões de pets no país, entre aves, cães, gatos e peixes ornamentais. Então, a gente observa que os cães e os gatos, ele tem uma... as aves, mas nosso foco aqui mais é em cães e gatos. Eles hoje fazem parte da família, então eles são membros da família, né? Então, a gente percebeu esse nicho de mercado, eu entendi que era um mercado promissor, casado com a nossa habilidade, né? E o que eu trabalho mais não é... O meu ponto principal é o pet care. Nós temos o processo, o serviço de cuidado do pet. Então, no meu negócio, a gente tem... o nosso objetivo, o nosso conceito é um pet shop que tenha o objetivo de levar, o tutor leva o seu pet para o shopping centers e ele fica conosco recreando. Na verdade, nós temos um espaço onde ele, ao invés de ficar com o tutor rodando nas lojas, incomodando, ele fica no espaço como aquelas de criança que a gente leva os meninos para brincar, né, lá na... no parquinho. Então, é mais ou menos isso. Junto a isso, nós temos também uma boutique pet. O negócio é esse aqui. Então, observem que nesse cercadinho, ali atrás, o pet fica conosco. Então, tem as tutoras, as meninas que vão brincar com ele, para fazer pet. Tem várias atividades relacionadas ao pet. E onde está essa casinha é a boutique pet, com produtos... diferenciados de qualquer pet shop. Os produtos, os fornecedores que eu busquei são fornecedores de produtos diferentes de um pet shop comum, né? Então, Nayara, o conceito do negócio foi justamente isso. Desculpa interromper. Oi? Um pouquinho. Eu estou sentindo que a sua conexão está um pouquinho travada. Eu acho que era bom você cortar a sua câmera enquanto você estiver dividindo a tela, porque eu acho que vai melhorar a qualidade do áudio. Ah, tá. Tá bom? Certo. Mas realmente minha internet hoje não tá muito boa, não. Muito boa. Só de desativar a câmera mesmo. Isso, obrigado. Pode continuar. Perfeito, pode continuar. Então, vamos lá. Ok? Dá para ver agora? Pode seguir. Ok? Pronto, então, o negócio era esse, né? Só que nós ficamos dentro do shopping até junho, né? Essa aqui é minha filha, quem faz na verdade, foi uma sociedade de trabalho capital, né? Ela que fica dentro do shopping, ela tem a capacidade técnica, ela está fazendo treinamentos, ela está desenvolvendo, ela que lidera a equipe. E eu fico na parte dos bastidores, fazendo a parte financeira, a parte de processos, treinamentos, né? A gente faz todo esse acompanhamento. Então, ela tá na frente de todo o processo. E aí, a mandala, a jogada, nós fizemos justamente no primeiro momento com o intuito de identificar a dificuldade que eu tinha em relação ao processo de não ter conseguido... aplicar o plano de negócio estabelecido no primeiro momento. E aí, quando nós fizemos a mandala, comecei a fazer com o Rodrigo, eu identifiquei que nós teríamos outros objetivos, outros... eu chamei de desafios, né? Eu ainda considero um pouco de desafios. Então, assim, eu percebi que para eu escalar o negócio, nesse momento, em vez eu deixaria de pensar na questão do plano de negócio e pensaria na questão da escalabilidade. Então, eu percebi lá na mandala, eu vou mostrar para vocês, que eu tenho pouco tempo de mercado,
eu precisaria recuperar o planejamento que eu havia feito, né, um planejamento de estrutura toda de viabilidade, de viabilidade, que a pandemia não me deixou aplicar. Faltava recursos próprios para expandir, porque eu preciso de uma estrutura administrativa, né, operacional para isso. Manualizar os processos, eu tenho parte manualizado, parte ainda está dentro do... ainda está na cabeça, né, assim, na execução. Elaborar a circular de oferta de franquia, que isso é muito importante, que é o contrato de franquia, e comercializar. Só que eu tenho duas questões positivas que nós abrimos em pouco tempo e nós tivemos uma visibilidade muito grande e uma aceitação maior ainda em relação ao negócio, por ele ser um negócio inovador. Eu não sei com que estados nós estamos falando, mas a ideia que eu tive, a implantação dessa ideia, não se tem em shopping, por enquanto, pelo menos até a gente ter montado, não nesse formato em lugar nenhum. Então, é uma coisa inovadora. As pessoas receberam com muita positividade, né, nesse processo. E aí, na jogada, o que nós fizemos? Eu parti, saí da ideia do plano de negócio e montei a Mandala na intenção de atrair investidores, que eu acho que seria, né, eu conversando com o Rodrigo, acho que foi isso que impulsionou a questão. E dentro da Mandala, aqui nesse, vou passar, depois eu volto. Então, aqui nesse, como o Rodrigo fala, que é a galinha de ovos de ouro, né, que esse momento, nós percebemos, a Mandala me mostrou, na verdade, que eu precisava, antes de tudo, pensar na questão burocrática do negócio, né, que seria o coração aqui do negócio que ainda não estava desenvolvido. Então, a gente precisa, nesse caso, trabalhar a questão da análise da situação legal do negócio, da empresa. Ele tem um formato legal hoje, mas eu preciso fortalecer esse processo para planejar melhor a franquia, né, e planejar melhor o negócio e formatá-lo em um modelo franqueável, né, consideramos assim. Então, para isso, a gente percebeu que eu não tenho ainda um plano de expansão da rede. Quando eu falo em escalar, eu preciso de um plano de expansão. E o que, que aconteceu? Quando nós chegamos lá em meados de fevereiro, a gente está num shopping do Grupo Aliança. E aí, quando nós chegamos em fevereiro, duas unidades aqui da Bahia, na cidade de Feira de Santana e de Salvador, nos chamou para escalar, para abrir um negócio lá, o mesmo quiosque lá. E o tempo da gente pensar, isso foi meados de fevereiro, vai ver carnaval, que na Bahia não se faz nada no carnaval. Quando eu comecei a me preocupar com isso, veio a pandemia e, né, eu tive que reestruturar o negócio todinho. Então, assim, eu percebi que tinha uma demanda para esse negócio, né? Aí, para isso, eu precisaria sintetizar todos os processos, né, para os franqueados, o que, que eu vou vender, o que, que eu tenho ali de know-how para poder apresentar. Aí, também a Mandala me mostrou que eu tenho que elaborar esses contratos de franquia, e como comercializar essa franquia, que é importante, porque até a gente conversando, né, Rodrigo, esse processo, eu não preciso entrar ela como uma empresa, uma franquia grande, mas uma franquia de baixo custo. Ela tem, o negócio, ele tem um projeto, ele tem alguns processos definidos, ele tem uma metodologia de atendimento, entendeu? Que é diferenciada, a gente foca muito nisso. E então eu precisaria mostrar para o meu cliente que eu tenho tudo isso, que é diferente, e é diferente realmente, comparando com meus concorrentes daqui, é diferenciado. A partir daí, selecionar os fornecedores que teriam o mesmo pensamento, a mesma filosofia para poder agregar ao negócio. Então, no primeiro momento, aqui foi o que nós percebemos dentro desse primeiro momento da Mandala, né, das casas. E aí, como eu falei, ela tem um projeto, uma estrutura, tem uma tecnologia, né, uma estrutura que tem uma tecnologia, que tem um padrão para seguir, eu posso escalar esse padrão, a jogada me mostrou nesse processo. E agora caberia
para nós transformar esse negócio em uma franquia, né? Pensar em franqueados, pensar nos locais onde eu vou escolher para colocar esse novo produto, né? Que é a franquia da empresa. E, acima de tudo, o que a Mandala me mostrou? Que, nesse momento, eu preciso de suporte ou de investimento para desenvolver a franquia, então, estabelecer política geral, estratégia de grupo, estudar os territórios, né? Onde é que eu vou seguir? Porque, na nossa missão, a gente pensa em ser referência no estado, em Vitória da Conquista e, futuramente, na Bahia. Mas eu posso ampliar isso. Nós tivemos um convite, por exemplo, de ir para uma feira e expor, né? Então, eu posso pensar nisso até lá, mas a feira já está muito em cima, não vai dar tempo para essa versão. Buscar a formação de franqueados, né? Eu preciso treinar as pessoas em relação a isso e fazer o lançamento de loja. Então, nesse serviço de desenvolvimento de franquia, é uma parte administrativa que eu não tenho ainda estruturada, né? Eu precisaria de suporte financeiro para isso. A parte operacional, que é a publicidade, promoção, assistência comercial, jurídica e contábil, a questão de operações em si, de compras, né? Eu preciso formatar isso também, porque meus fornecedores que eu tenho, os fornecedores que eu tenho hoje, são fornecedores comuns a vários outros pet shops, e que, na verdade, eu precisaria ter algum produto diferencial exclusivo do meu negócio. Eu penso nisso também. E a questão, como eu já falei, do suporte administrativo à franquia, né? Orçamento, desenvolvimento, elaboração de um plano mais detalhado, né? Um estudo de viabilidade com retorno de investimento, né? Com toda a análise financeira nesse processo. E também, esse investimento me ajudaria na questão de operações, como um todo, não só na logística, né? Mas também os treinamentos, uma pesquisa de mercado para saber quais seriam as praças interessantes para a gente entrar. Percebi na Mandala também que eu preciso licenciar minha marca, né? Eu preciso registrar e licenciar minha marca, porque eu já tenho um nome já registrado, então a gente vai precisar pensar nessa questão. Utilização da tecnologia, sistema de gestão financeira e também gestão dos serviços, gestão das vendas e dos serviços, a gente precisa de um sistema que nos atenda. E a consultoria técnica, que eu acho que é viável, principalmente em relação a transformar esse modelo em um modelo de franquia, que é uma tecnologia específica, de um especialista nesse processo. Então, seria o que a Mandala acabou me mostrando, foram essas informações que eu ainda não, quer dizer, eu via, mas não via com tanta clareza. E, principalmente, é a questão do retorno do investimento, né? Então, a gente precisaria estabelecer a taxa de franquia para eu poder escalar, que não deveria ser muito cara pelo modelo de negócio, estabelecer os royalties mensais para que o investidor também tenha esse retorno, né? E a própria estrutura seja financiada pelos royalties. E, por fim, as comissões para esses fornecedores que eu iria contratar, talvez, não sei, em relação aos produtos que nós iríamos vender, porque a partir do momento que eu teria várias unidades, então os produtos teriam que ser pelo menos padronizados para todas aquelas unidades com os objetivos específicos, porque assim, o produto pro pet, ele não é um produto comum, então você vai lá e compra mordedor. O mordedor, ele tem várias funções, ele tem várias categorias para raça, para tipo de mordedura e assim sucessivamente, entendeu? Então, a gente tem essas especificações dos produtos que a gente vende. Então, é um padrão de produto. Então, isso, todas essas informações que eu apresento para vocês, nós percebemos dentro da Mandala, através da jogada da Mandala, com essa questão da escalabilidade do meu negócio, ok? Então, praticamente é isso, fico à disposição de vocês para qualquer tipo de
de perguntas. Obrigado, Nayara. Deixa eu só interromper. Eu fiquei muito fã, assim, desse projeto. Eu particularmente, eu achei o seu quiosque, assim, irresistível. Dá vontade de comprar ou fazer um para a gente, né? Ter um desse. Vamos lá. Está aberto. Pois é. As negociações. Bom, eu gostaria de ouvir, assim, de você um pouco sobre a experiência profissional que você tem, né, e como que essa ferramenta te ajudou a visualizar esse próximo movimento, né? Porque você é uma pessoa que atua no mercado há um bom tempo, você tem uma experiência como consultora de ajudar vários negócios a crescerem, né? Mas mesmo assim, essa ferramenta conseguiu te mostrar pontos que você não via, né? E você comentou sobre eles, né? Mas no sentido de transformar essa ideia numa ideia de franquia, como que a metodologia te ajudou a expandir sua visão, né? Em que etapa da aplicação da metodologia isso foi possível? E de agora, assim, como que é a sua visão sobre os próximos passos, né? Quão claro ficou para você? O que você poderia comentar, assim, sobre isso? Então, a partir do momento que, na verdade, o desenho, eu já tinha esse desenho, né? Como eu te falei, eu montei o um negócio, por que que eu fui para um pet shop no shopping center? Porque a ideia era justamente atender ao movimento do pet no shopping. Era essa a ideia. Então, o planejamento foi todo remodelado. E a gente já não sabia, a gente estava assim, meio que estagnado, porque realmente o shopping já estava fechado há quase 4 meses. Não tinha. A gente não tinha uma noção. Então, o que que eu fiz? Isso aí eu não falei para vocês, mas eu peguei, tirei o negócio do shopping, era uma coisa que não tinha prazo para abrir, então a gente tirou, trouxe para um outro ponto, o quiosque a gente trouxe para um outro ponto, e aí intensificou o serviço, né? Mas o quiosque ainda permanece da mesma forma, só que em outro espaço. Então, quando eu trouxe essa ideia, que eu coloquei na mandala, essa nova situação que eu percebi, eu identifiquei o que a mandala me mostrou. Olha, tem algumas tarefas, alguns deveres de casa que você tem que fazer, no qual você não estava fazendo. Entendeu? No caso, eu preciso pensar. Então, despertar da licença da marca, do registro da marca, o despertar de transformar não numa franquia, mas talvez numa micro franquia. Entendeu? Alguns desafios que eu percebi dentro da na, na, no momento que eu fui fazendo a mandala e a sua jogada, cada jogada em si, a gente foi percebendo, vamos considerar assim, um grau de dificuldade maior que eu precisaria ultrapassar. E é interessante a experimentação nesse setor, vamos considerar assim, porque eu experimentei um produto que eu posso apresentar para os meus clientes, digamos, né? Assim, então eu posso montar. Eu faço muito canvas, eu aplico muito canvas dentro do Sebrae, eu faço oficinas de plano de negócio. Mas, e aí, eu tenho um resultado, mas eu percebo que na jogada eu tenho mais profundidade, eu tenho mais envolvimento dentro desse processo, entendeu? No Canvas, por exemplo, eu não tenho essa obrigatoriedade, talvez, e essa continuidade, que é o que talvez me falta. Essa tarefa é essa, você fez.
entendeu? Que prazo, quando é que a gente vai fazer? Então, esse grau de dificuldade, talvez eu não tenha lá no campus como a gente aplica, e eu percebo que ela me despertou com mais... Eu já tinha feito Canvas antes da empresa, entendeu? É isso. Uhum. Eu concordo com você, assim, nesse sentido, o Canvas, ele é muito estático, né? Você monta um modelo de negócio e aí, beleza, tá montado, tá. Né? Então, veja só, você montou um modelo de um quiosque e você implementou esse modelo, né? Mas o Canvas não tinha te mostrado as próximas rodadas desse jogo, né? E assim, nem o que você vai precisar para essas próximas rodadas. E eu acho que, assim, com uma aplicação bem rápida do que a gente fez, assim, foi pouco tempo que a gente dedicou uhum. na sua mandala, você já conseguiu ver essas rodadas, né? O que você vai precisar para o futuro dessas rodadas, né? Para esse negócio crescer de escala, né? Crescer exponencialmente, mais ou menos como o que aconteceu com o projeto da professora Ana, né? Que depois que ela começou a usar a jogada, multiplicou por centenas o número de pessoas alcançadas com o mesmo evento, a mesma organização, né? Então, é exatamente para isso, né? Muitas pessoas me perguntavam, ah, mas para que isso se já tem o Canvas? Né? Então, pois é porque as rodadas, depois de montado o modelo, é que são né, o desafio que é invisível no começo. Né? Klaus, você já conhecia esse projeto da Nayara? Você que também tem aí uma experiência com essa área mais da biologia, né, no seu negócio, qual comentário você teria e dicas que você teria para ela? Bom, primeiro, parabéns, Nayara. Né, obrigada, você conseguiu aí trazer o plano de negócios para dentro do Sirius, né? Então é um, vamos dizer assim, um tabuleiro onde você dialoga com quem é executivo, né, quem está ali no gerenciamento de uma empresa. Eu vejo toda essa sua apresentação, ela, né, a gente na teoria dos jogos sempre tem o jogo dentro do jogo, né, então isso daí entra como no LHC, né, você coloca como a franquia é a sua oitava camada, né, é como você se comunica com o mercado, então você tem já todo Sim. o passo a passo do que a pessoa precisa para se tornar esse franqueado. Mas pensando como referência até nacional que você trouxe, hoje muitas pessoas têm pet, né? E assim, elas estão vivendo a pandemia e elas não podem sair com pet. Então assim, o que elas fazem com o bichinho que está lá preso dentro do apartamento sem saber o que fazer? Bom, você tem um box ali, um produto que a pessoa ela pode... Mas a pessoa ela pode, em vez de ir no shopping, o produto, ela pode aprender como montar isso na casa dela. E para isso ela pode, né, aprender como ela pode chamar um marceneiro vizinho ali e fazer para ele criar através de um modelo que vocês fornecem. Então, assim, você já começa a criar produtos de outras camadas, né? Você entende que com a jogada ela te abre um leque de que você pode agora trabalhar, então, na camada 4, que é a criação da marca. Então, você vai começar a trazer para as pessoas que elas têm esse problema, porque, assim, às vezes elas nem pensam que elas estão limitando um animal, né, dentro de um espaço e, pô, o cara está encarcerado, né, não pode, não sabe nem o que fazer com ele para brincar. Então, né, produzir conteúdo dessa informação de que é possível fazer algo, que, assim, se você vai no shopping, vamos dizer assim, ir no shopping é a pessoa que vai saber da sua história e de repente ela vai falar: nossa, por que que eu não coloco isso no shopping? E aí ela te procura, né, e ela compra o produto da franquia, vamos dizer assim, que é a sua vitrine, né? Mas antes disso, você vai desenvolvendo a marca desde o mental, que é o quê? É as pessoas tomarem consciência de que elas estão lidando com um ser que precisa de uma, né, pelo menos uma preocupação, uma atenção,
né? E que se você não está olhando ainda para o seu bichinho, né? Então está na hora de mudar seus hábitos em algumas coisas para começar a perceber o seu sistema, né, em volta. Então aí uma segunda etapa, a segunda camada, você oferece o molde, o modelo de como ela cria esse box, né? Não sei quanto que deve ter a medida disso, mas, né, pelo que imaginei ali, uns 3 É por 9 3, metros 2 por quadrados, 2, não dá mas não, dá para você. é muito grande para estar em casa, para casa não dá não. O que eu ofereço, talvez, Klaus, é assim, o que eu ofereço para ele é a possibilidade dele tirar o pet dele de casa e vir para meu espaço com o mesmo carinho, o mesmo cuidado, a mesma atenção e a mesma qualidade que ele tem na casa dele, entendeu? Não, mas às vezes ele nem tem isso na casa dele, né? Então, assim, você está dando uma Tem. possibilidade dele melhorar a relação dele com o pet. E aí, assim, a partir do momento que ele vê que ele pode melhorar em casa, aí ele vai falar: nossa, agora quando eu for no shopping, Não. ele vai ainda receber esse mesmo, né? Vamos dizer assim, que você tem dois públicos, os que sabem disso e os que não sabem, né? E você traz com a Mas jogada, o meu permite você agregar, sempre agregar. Eu não falei com você, eu não falei assim. O meu público para esse negócio, eu falei com o Rodrigo à tarde, é um público de uma classe mais assim, A até B, entendeu? Que ele vai na boutique, ele vai gastar muito, ele não vai gastar pouco. A hora do cuidado é uma hora relativamente alta, entendeu? Então, assim, o público que eu busco é um público que tenha disponibilidade e não tenha dó de gastar com seu pet. Entendeu? Então, o que eu trago, Sim. assim, o meu conceito é que ele traz o pet dele que dorme no ar-condicionado, que às vezes dorme na cama com ele, que é meu filhinho, ele vai vir para o meu negócio e ter o mesmo tratamento que ele tem dentro de casa. Que é a credibilidade, a confiabilidade, entendeu? Eu não, na verdade, eu não falei isso. E aí, isso eu Sim. nesse grau de dificuldade aí, a gente busca. Expandir, agora eu estou fazendo isso. Eu mudei para um daycare. Eu tinha recreação, agora eu tenho um daycare. Eu tenho uma alternativa de que ele vem para aqui, ele pode passar amanhã, ele pode passar o dia, ele pode ser mensalista, entendeu? Eu já expandi um pouquinho isso aí. É porque eu não falei. Deixa eu Sim. entrar nessa. Pode falar, Mas Cláudia. obrigada pela contribuição. Bora aí. Pra falar, Rodrigo. Bom, então deixa eu dar um comentário aqui também. Pensando assim no que falta. Para essa jogada que a Nayara arquitetou, que eu acho assim, sem dúvida nenhuma, é uma grande jogada, mas o que falta para que realmente isso vire um golaço, ou vire uma goleada, e que ainda não aconteceu, tanto porque né, existe um tempo, existe um, né, realmente um timing que, né, vamos dizer assim, a semente precisa desse tempo para virar uma plantação, né? Então é uma ideia muito recente que ela tem nas mãos, né? Segundo, porque a pandemia também realmente quebrou esse cronograma, então criou um descompasso, né? Para esse projeto. Mas o que que a jogada permite nesse sentido de você aproveitar esse momento da pandemia para conseguir usar a pandemia a seu favor? E do meu ponto de vista, Nayara, seria mais ou menos o seguinte: todo negócio digital hoje ele começa de uma estrutura básica que é a landing page, né, a página de vendas, né, onde você tem ali um script de vendas de um projeto e o chamado para ação, né, para a pessoa, para o cliente, comprador, entrar no projeto. Eu acho que se você
Como você ainda não definiu a marca final, eu acho que os passos que talvez estejam faltando para você nisso é, uma vez que você defina a marca, né, você fazendo esse processo, esse processo criativo de definição de uma marca, né, exigiria aí que você realmente tentasse chegar em uma marca um pouco mais arrojada, sabe, um pouco mais, assim, fugindo um pouco de alguns clichês, porque esse mercado tem muitas marcas, né, que são pequenos comércios e tal, talvez, assim, uma ideia que soe diferente, e aí, você conseguindo obter pelo menos a assessoria jurídica que é necessário para que você tenha essa estrutura de virar uma franquia, você já tem assim tudo que é necessário para, colocando essa página de vendas, essa landing page, você fazer a fórmula de lançamento desse projeto, né? Só que aplicando uma fórmula que se aplica para produtos digitais, ou seja, cursos, coisas assim, só que para franquias. E como que eu acho que isso poderia funcionar e por que que poderia dar certo? Porque existem muitos pequenos empreendedores ou pequenos investidores procuram um projeto, um empreendimento que não seja tão arriscado quanto esses projetos digitais, né? Uma fórmula de lançamento, às vezes o cara pode ter resultado, mas ele tem que investir muito também em anúncios e coisas assim, então não é uma coisa sólida. E o que você está propondo já é um negócio muito mais sólido. Você entregando esse kit, né, desse quiosque, com todo o manual de instrução de como operar, é improvável o cara não ter resultados. Algum resultado ele vai ter. Ele pode não ter um resultado espetacular, mas aí é que entra aquilo que você já é boa e tem experiência, que é a consultoria de empreendedorismo, né, de gestão. Né? Uhum. Então, você poderia, uma vez que você já montou o modelo, já prototipou, já validou, simplesmente agora passar a ser uma consultora dessa rede que você está criando, tá entendendo? E aí você vai voltar para aquilo que você já tem domínio, e vai simplesmente ensinar outras pessoas a criarem seus pet places, né? Pessoas que na sua região ou em qualquer outra cidade, né, vejam o potencial desse mercado, né? E como a gente falou da outra vez, comparado com outras franquias de shopping, o mercado pet, ele tem uma competitividade que se destaca, porque o pet tem um carisma próprio, né, porque é um ser vivo, que tem afeto, que tem tudo isso, e eu percebo que outros quiosques de pequenos empreendimentos em shopping, eles têm um valor muito alto, e também tem muita concorrência, e no entanto, esse projeto que você tem ainda quase não existe. Então, você, eu acho que, na verdade, você não tem nem por que continuar tocando um quiosque seu, porque você estaria, digamos assim, limitando o seu talento, que é justamente visitar empreendimentos e sacar o que é necessário para esse empreendimento chegar no pleno potencial dele. Então, nessa situação que você está, você poderia começar a pensar até em vender esse quiosque que você já tem para se recapitalizar com ele e fomentar essa rede, né, essa franquia a virar, né? E só o que você vai precisar é de uma página de vendas, uma landing page, né, que é algo com custo baixo, se desenvolve aí com custo muito baixo mesmo, cada dia mais baixo o custo disso.
e com essa parte burocrática da marca e tal, né? E tendo isso, você já estaria, digamos assim, conseguindo transcender o plano material do seu negócio para ir para o plano virtual, para o plano escalável, né, exponencial, que é a realidade dos negócios digitais, só que com um benefício que é, você está vendendo um projeto que tem um lastro sólido, né, que é justamente essa pequena arquitetura que você desenvolveu, todo um projeto arquitetônico dela e tal, e agora é realmente vender esse know-how de tanto montar toda essa estrutura, né, escolher ponto, e os processos, né, de gerenciar esses processos, uhum. Que aí entra a participação da sua filha também no negócio, que é super importante, né, que é o lado da psicologia, o comportamento animal, que também uhum. Faz parte do modelo. Então, nesse sentido, eu acho que essa estrutura física pode estar te prendendo, tá entendendo? Porque é tangível, é lindo, é belo, aí a gente fica, né, com o foco nisso. Mas se você pensar... se você pensar, o negócio não está mais assim no seu pet place, tá? Na inteligência que você elaborou para chegar nessa ideia. E agora ela pode ser assim, uma âncora que está te prendendo de realmente multiplicar o pet place por aí, porque você está concentrado em administrar uma unidade, a unidade zero, né? Uhum. Que não precisa mais, eu acho assim... Não, e na verdade você já validou que ela funciona. No seu Instagram tem lá fotos e mais fotos do... Pode falar. Não, então, porque assim, ela está criando um negócio familiar, onde ela tem a parte da consultoria, a marca da franquia, né, e a filha, ela é como uma franqueada, que é um exemplo de como administrar da melhor forma. Então, assim, os outros afiliados, quem quisesse afiliar, né, participar do processo seletivo para poder fazer parte desse grupo, que aí a pessoa precisa ter uma série de treinamentos para quando ela entender o modelo de negócio, ela vai aplicar aquilo e elevar sempre o selo de qualidade da marca, né? E com isso você está criando um modelo que é a loja da sua filha. Então, assim, conta E você vai, na verdade, contar a sua história, como foi o processo de criar isso, e isso que você vai vender, né? Você vai vender a gestão de um negócio. Uhum. E o bônus é que, se você quiser facilidade, né, para o processo, você já tem uma franquia que você já sabe quanto que você vai ganhar, se reorganizar, né, para aí sim, enfim, criar esse... Mas é um curso, né, digital de como montar o seu modelo de negócios, né? Um exemplo de criando também os replicadores da marca. E o seu Instagram, aquilo que está lá, eu acho assim, basta uma pessoa olhar o que você já movimentou de realmente atração, né, de pessoas, né, com desfile de pet, tudo isso, você já contagia, já transmite a energia, né, de o que esse negócio propõe enquanto atração, atração social, entretenimento, lazer. Talvez tenha muita gente que tenha ido para o shopping por causa desse quiosque, desse evento. Né? Por quê? Porque é uma coisa, uma coisa diferente, inusitada. Né? E eu acredito que deve ter muitos shoppings desesperados por uma atração como essa, num momento assim. Uhum. Né? Porque quando a criança, principalmente, vê, vai ter lá né, assim, digamos assim, uma mini cidade do pet, ela fica, mamãe, me leva, vamos. Então, esse tipo de apelo, ele é muito forte. E ele num momento como a gente está, assim, vamos dizer, os shoppings vão começar a reabrir, eles... No momento, no começo, ou muitos já abriram e o movimento está muito baixo, né? Porque tem muita gente que está com medo de ir e tal. Então, eles precisam de um evento, precisam de uma coisa que motive, que inspire,
né, uma novidade, uma coisa diferente. E é exatamente o que você tem nesse momento. Então, talvez, Nayara, o momento da pandemia, ele seja... Ele pode ter te quebrado as pernas naquele momento de abertura, mas no momento que voltar a pandemia, ele pode ser o boom para você. Uhum. Porque vai ter um monte de shoppings, um monte de... né, um monte de cidades que vão, assim, estar tá procurando, cara, o que eu faço para, né, vamos dizer assim, movimentar, quebrar essa inércia, né, da situação do meu ambiente aqui. E é exatamente o que você tem, é essa solução que você tem. Então, você, no fundo, o que você estaria fazendo aí é um zentralha do seu negócio, né? Reconhecer que o seu quiosque, agora que você já adquiriu essa inteligência, ele é uma tralha. Sem um sentido negativo, porque eu achei lindo. Uhum. Mas ele é uma tralha por quê? Porque ele já cumpriu o propósito dele. E aí agora, se você não se desfaz desse ativo, ele vai emperrar, ele vai travar o processo. Né? Nesse momento, e esse ativo é o quê? Ele é um pequeno capital. Né, se você se desfaz dele, já consegue vender para um primeiro franqueado, você se capitaliza e conclui uma estrutura que você ainda não tem, né, nesse sentido jurídico, na infra tecnológica, né, que com pouco investimento você vai ter uma infra muito legal, né, de aquisição de novos franqueados. Então, quem sabe essa é a jogada que estava faltando, né, era assim, a solução verdade. Final. Com isso você vai juntar novas fichas para voltar para o jogo e voltar forte. Né? Sim, então, exatamente. Obrigada, muito obrigada. De nada. Bom, então, falta só mais uma apresentação por hoje, que é a do Luiz. Boa noite, gente. Eu sou o Luiz Cláudio. Eu tenho uma empresa chamada Orgutal, que ela mexe com jogos de tabuleiro. Desde 2011 ela está funcionando, entre várias reformulações dela. Acho que eu vou desligar a câmera para facilitar a conexão de algumas pessoas. Né? E aí o que eu tenho para apresentar hoje é um dos vários negócios que a gente tem na Orgutal. Deixa eu ver. Porque eu tenho a hiperatividade mental e trabalho muito, mas não saio do lugar, né? Então, que eu acho que funciona muito bem com a proposta do Cirus é justamente a gente poder ter a possibilidade de avaliar todo o processo, e eu tenho vários processos de várias coisas acontecendo ao mesmo tempo na mesma empresa. Então, eu corria muito, não saía do lugar, e aí com o Cirus, no mínimo, eu vou estar ali dentro de uma rodinha e eu vou ter as plaquinhas para dizer se eu estou correndo muito ou não, né? Eu trabalhava às vezes por semana era mais de 100 horas de trabalho e não rendia. Assim, rendia alguma coisa, mas não o que deveria com 100 horas de trabalho de uma pessoa especializada, né? Então, a Orgutal Casa de Jogos é uma empresa que trabalha com jogos de mesa, jogos de tabuleiro, a gente não mexe com jogos digitais, que abriu em 2011, quando ainda não tinha muito esse expertise no mercado. Tinham pessoas que jogavam, mas não tinham local para ir jogar. Sentindo a falta desse espaço para ir jogar, eu abri um espaço para as pessoas irem. E aí a gente tem algo com a terceira empresa no país. Tinham duas que estavam abrindo ali em São Paulo, mais ou menos na mesma época. Tinha uma com 2 anos já, quando a gente abriu. Então, o que a gente tinha era algo totalmente novo. Não tinha no mercado exatamente. Né? Talvez ainda mais distante um pouquinho do que alguns outros negócios aí. Do que a gente pesquisava no exterior, o que havia e o que não havia, né? Então, o tal Casa de Jogos abriu como espaço para receber as pessoas para jogar, e naquele momento a gente também revendia alguns jogos. A gente importava, porque não existia produção ou distribuição deles no Brasil, porque são jogos para adultos. Não é para criança, até tem alguns eventos que a gente faz para criança e recebe crianças também, mas não é exatamente esse o foco. A ideia é para um público mais jovem e adulto também. Né? Então, da Casa de Jogos, a gente foi tendo uma série de ações dentro dela, onde as pessoas iam, e a gente tinha um estoque, um acervo de jogos para as pessoas jogarem, e a gente explica como é que esses jogos funcionam. Nisso, a gente, tentando fomentar o mercado, em 2013,
A gente começou um evento que, na edição já de 2014, foi quando eu conheci o Rodrigo. Com o Joga Brasília. Espera aí, estou pensando aqui. Então, o Joga Brasília virou um evento um pouco maior, dentre vários eventos que a gente fazia. Então, futuramente, ele provavelmente vai ter seu próprio CNPJ, à parte, até por causa de configuração jurídica e impostos e outras coisas. Então, a gente tem a situação agora de tudo estar dentro do mesmo CNPJ. Um espaço onde as pessoas vão para jogar, vários eventos que a gente faz, e o Joga Brasília, que é um grande evento maior. Ele é o maior evento aqui do Centro-Oeste, um dos maiores do país também, com jogos de mesa. A gente já teve várias versões com edições diferentes. A última que a gente estava fazendo foi no meio do carnaval. A gente fez no Parque da Cidade. Uma experiência muito doida que eu precisaria de mais tempo para contar. Eu vou passar por essa um pouquinho. Então, com o tempo, o que aconteceu é que a gente tinha muitas ações ao mesmo tempo acontecendo. Um problema de organização. Mas, ainda assim, eu, querendo complicar um pouquinho mais, estou criando a editora, que é o Gutal Jogos. E aí a gente vai ter a produção de jogos nossos, jogos de autores aqui de Brasília. A ideia é produzir isso aqui e vender futuramente, daqui uns 2 anos, talvez, porque essa pandemia mudou os planos, né? Daqui uns 2 anos, talvez, vender pelo mundo todo. Mas, por enquanto, produzir cerca... A gente já tem um jogo que está editado, está para ser entregue até esse fim de ano, que foi feito num sistema de financiamento coletivo. Então, agora vem mais outros jogos numa sistemática diferente. A gente até vai fazer sistema de financiamento coletivo, mas também com alguma possibilidade de aporte. Vou explicar melhor daqui a pouquinho no Sirius. Então, acabou que algo tal virou uma coisa maior. É uma empresa que tem uma série de fatores, e nesse momento a gente vai entrar, no momento de pandemia que as pessoas não saem, não visitam. Acabou que, no decorrer do tempo, a gente migrou para focar no serviço. Então, a gente recebia as pessoas para jogar, e esse era o nosso foco. A gente até tinha alguma revenda de produtos, mas não era algo muito grande, não era algo tão representativo no orçamento, né? Coisa de 20% ou até menos, dependendo do mês. Então, agora a gente está entrando com um aluguel de jogos, por exemplo, é um outro sistema, que só aluguel de jogos poderia ser toda uma outra empresa, né? Então, nisso tudo, que eu tenho sentido com... E eu pesquisei outros vários sistemas de organização, mas com a jogada a gente consegue organizar um pouco melhor essas coisas para que eu foque e consiga identificar as falhas das várias coisas e consiga até orientar pessoas para estar trabalhando com isso, né? Então, o que a gente vai falar não é sobre nada disso aqui exatamente, é sobre a parte da loja virtual somente, tá? E é esse projeto aqui. Ops. Eu não vou entrar em tanto detalhe, porque já avançou um pouquinho a hora, e aí eu prefiro que talvez vocês perguntem, porque pode ser que tenha gente que precisa de ir embora, tá? Mas eu fiz, então, aqui a questão da loja virtual, né? Fiz uma série de anotações, sendo que isso ainda está para começar. Então, algumas coisas, como aqui... valuation, alguns dados não tem, mesmo a questão da receita é algo mais especulativo nesse momento. Então, para não ficar algo muito falso, eu não coloquei aqui, para essa apresentação, essas coisas todas. Mas o foco, então, é a gente estar podendo expandir o próprio mercado de jogos de mesa, que é uma coisa bem... É diferente do que a gente tem tradição no Brasil de entender o jogo de mesa. Não é exatamente só para criança, não é exatamente só para diversão. A gente que está mexendo com a jogada percebe isso já de outra forma, né? A gente já ouve falar através de materiais que a gente vai consultando por conta própria, o próprio livro, a jogada e sistema. A gente trabalha e já vê que é uma coisa muito maior. Então, o que eu quero ajudar é colocar os jogos na mesa também, não só os jogos digitais, não só os jogos em algum sistema de fidelização em uma empresa ou coisa assim. Mas o jogo na mesa, você coloca as pessoas em contato umas com as outras e você melhora o relacionamento, você melhora a relação das famílias, as pessoas têm uma vida, uma qualidade um pouco melhor. Então, entendendo isso, a gente veio para trabalhar os jogos que a gente chama, às vezes, também de analógicos. Tem algumas versões digitais também, mas enfim. Uma coisa que eu fiz aqui, vocês vão ver que tem duas cores nos post-its. Tem umas cores mais claras aqui. Eu não sei qual a resolução que vocês conseguem ver, deixa eu dar zoom.
Então, aqui, por exemplo, no mais clarinho, minha expectativa de 10 mil reais por mês de faturamento é a parte da loja virtual, né? E aqui, uma outra expectativa de 4 mil por mês no faturamento. O que é isso? Aqui nos prazos, eu coloquei fase 1 e fase 2, porque eu tentei jogar na mesma mandala, na mesma projeção aqui, duas fases do processo. É um primeiro mês de teste, então ele começa... Na verdade, eu coloquei esse projeto de loja virtual, estava pronto, o ideal, lá em 2009, já tinha isso, quando a gente estava projetando a loja. Lembrando que a Ogutal começou em 2011. Mas ela já tinha alguns projetos de expandir um dia para esse mercado, de vender na internet. Mas a gente nunca foi por uma série de fatores, não cabe aqui comentar. Mas então, disso, a gente começou recentemente a trabalhar de verdade, né? Em 25 de agosto, eu trouxe uma pessoa para trabalhar comigo nisso, uma pessoa que era sócio numa outra loja que fechou, ele trabalhava com essa parte de loja virtual, uma pessoa que eu confio um bocado e que vai mexer com algumas coisas. Ele vai aparecer aqui na área de... Opa. Na área dos jogadores. É um parceiro experiente com loja virtual de jogos de mesa. Nessa ideia de que eu não tenha um acúmulo de tarefas tão grandes e não precise de ir atrás de expertise de todas as áreas. Conheço um pouco disso, mas eu acho que eu preciso saber só o suficiente para orientar ou exigir alguma coisa, né? Porque cada semana, principalmente nessa área, tem novidades, então preciso de alguma pessoa que saiba um pouco mais do que eu e esteja focado nisso. Eu entrei aqui, então, como CEO e estou nisso em várias empresas, então, em várias empresas da Orgutal, né? Estou falando de empresas, mas elas não estão formalizadas como empresas, mas acho que fica vários negócios, digamos. Acho que fica mais fácil assim. Então, aqui tem os círculos com duas cores. Então, fase 1 é quando a gente começou o primeiro momento para fazer... Estou no computador emprestado. Eu tenho mouse track só. Então, a ação, a ideia é começar amanhã uma ação já na internet com a loja virtual funcionando. Poucos produtos, sem muita divulgação, para a gente testar, poder errar, e isso vai se estender até o dia 28 de setembro. Porque aí a ideia é que a gente já, com 15 dias, com alguma série de possibilidades de análise, né, a gente já consiga preparar para que a gente tenha uma nova fase para venda no Dia das Crianças. Não é uma data tão fenomenal assim para a gente que vende jogos para adultos, mas é bom também. Então, por mais que aqui vai ser no dia 28 de setembro, que eu vou finalizar esse teste, esse primeiro quase um mês, né, de teste da loja virtual funcionando, já desde o dia 7 de setembro, 7 de setembro é quando começou o funcionamento, né? Então, desde esse momento, a gente já está analisando diariamente todas as ações. Então, já começa uma nova rodada aqui na programação para que a gente ajuste tudo isso para no dia 21 de setembro, começar alguma validação, alguma reestruturação para que no dia 28 de setembro mesmo, a gente já faça esse upload de inovações. Então, uma fase, a fase 1 termina no dia 28, a fase 2 começa no dia 28, né? Então, é uma coisa que acontece simultaneamente e a gente tem que diagnosticar isso daí com a separação de tarefas e outras coisas. Então, na primeira fase, é uma quantidade de ações e uma série de definições, mas no segundo momento, a gente talvez já esteja vendendo para outras lojas revenderem. Provavelmente até não, mas é uma possibilidade. Então, coloquei aqui, em claro, para que seja na fase 2. A gente já vai projetar para ver se isso é possível. Ainda na fase 2, a gente já pode pensar na divulgação de um financiamento coletivo dos jogos da editora. Isso vai ser operacionado também dentro da loja virtual. E o investidor anjo também, para apoiar aquilo lá, pode ter algum contato através da loja virtual.
Provavelmente qualquer investimento, mesmo não, mas algumas informações e outras coisas vai ser utilizado o marketing que essa loja virtual traz para a gente ter amplitude nacional. Né? Um sistema também de aluguel de jogos a gente vai fazer através da loja virtual. No primeiro momento é só a primeira fase, que é a compra pela internet, comprar e vender jogos. Na segunda, o aluguel de jogos e, eventualmente, a gente vai preparar para vender ingressos para eventos que a gente tenha. Provavelmente isso vai entrar mais no ano que vem, mas já vai ficar aqui caso a gente veja alguma oportunidade até lá, né? Tem um mês para testar. Eu acho que eu vou ficar por aqui, porque se eu for falar de quadro quadradinho, eu vou ficar mais meia hora e a gente já passa um pouco tempo. Acho que aí eu posso focar no... O que você acha, Rodrigo? Aí eu foco no que for necessário. Perfeito. Vamos fazer alguns comentários, então. Tá bom. Primeiramente, eu gostei muito de como você realmente conseguiu usar a ferramenta como uma ferramenta de pensamento visual, né? Então, isso aí, talvez porque você já tem, né, essa experiência com jogos de tabuleiro também, como arquiteto, você assimilou, né, assim... dominou rapidamente alguns elementos da metodologia nesse sentido para conseguir expressar o seu cronograma, né, com exatidão. Então, nesse sentido, está perfeito a utilização. Gostei de como você também trouxe desde o passado do projeto e conseguiu colocar o horizonte futuro. Oi, pessoal. Minha conexão caiu. Oi, Rodrigo. Tudo bem. O Klaus estava aí? Ele caiu um pouco antes de você. Eita. Bom, mas deixa eu seguir o comentário que eu estava fazendo. Vou tentar ser bem objetivo. Eu acho que você pegou muito bem o domínio do tabuleiro como linguagem visual. E acho que isso é um sucesso, assim, nesse sentido, do curso até aqui. Então, parabenizo você por isso. E acho que, realmente, em relação à aplicação da jogada, não tenho nem comentários a fazer. Sabe, assim, talvez a gente poderia discutir um pouco sobre a loja, o que, que você pode fazer, próximos passos e tal. Mas, com relação à metodologia... Acho que você pegou 100% do que a metodologia exige, né? De know-how, de linguagem. Você tem fluência sobre como usar a metodologia já, né? E acho que agora o próximo passo, Luiz, é realmente pegar esses dados que você tem e jogar na nossa planilha gamificada. Eu acho que eu já comentei com você sobre ela, porque ela aí vai te dar uma visão de próximos passos, né, em relação a fazer esse projeto, o crescimento dele acontecer, né, e como atrair investidores, potencialmente, né, para ajudarem nessa expansão. Mas eu realmente acho que tive um pouco de dificuldade ainda em colocar tudo isso, porque eu exercitei pouco, e eu acho que vou ter uma dificuldade, agora, porque esse gráfico, Cirus, que eu fiz... Isso aqui foi para a loja virtual, mas aí eu posso fazer isso para várias ações, né? Para várias atividades da Orbital. Por exemplo, a gente tem acampamento, onde as pessoas vão, um evento que as pessoas vão para passar o final de semana jogando e tal. Só isso já cabe um negócio desse inteiro, né? Então, a integração dessas coisas eu ainda vou apanhar um pouquinho, mas eu achei bem legal porque realmente identifica fácil, visualmente, quais os pontos que podem estar falhos. E você pode usar, por exemplo, só os pontos das datas aqui, né, que eu estou sinalizando aqui com o mouse. Às vezes você vai colocar só as datas aqui para alguma coisa e já te orienta ali para você fazer um gráfico ali de 30 segundos, 5 minutos num papel e pensar a sua agenda, né? Então, a variabilidade disso, a usabilidade é infinita. Eu acho que é bacana e dominar essa ferramenta vai ajudar bastante. Então... Antes que caia de novo, eu já estou finalizando aqui.
Queria agradecer a todo mundo. Obrigado pela participação. Cláudio, Luiz, a gente conversa depois, um pouco mais aprofundado. O seu projeto ele é bem sofisticado. Eu acho que convém a gente dar um tempo maior para discutir sobre ele. Mas, assim, com relação à metodologia, está aprovadíssimo, beleza? E obrigado a todo mundo que participou. Obrigado pelas 3 horas que vocês ficaram aqui com a gente. E agora vocês vão ser incluídos num grupo novo, o grupo dos Playmasters, tá bom? E de lá a gente vai integrar vocês com os mais veteranos e a gente segue essa conversa. Muito obrigado, parabéns a todos por terem acreditado, ido até o final. E arriscado aí esse momento, né, dessa apresentação, e agradeço novamente todo esse trabalho e também a chance de a gente estar demonstrando essa tecnologia com vocês e virando um dos leques de ferramentas aí que vocês utilizam. Um abraço, pessoal. Vou encerrar a gravação. Obrigada. Parabéns a todos. Valeu, boa noite. Obrigado, Ana. Boa noite. Valeu. Obrigada por tudo, Rodrigo. Obrigada, colega. Nayara, Luiz. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite.